Thank you. Games Grenal há mais de 20 anos no mercado dos games, fica ali na rua Júlio de Castilhos 495 na galeria Green Center, sala 14, chega lá para conhecer hein? tem jogos, controles e muitos acessórios para sua jogatina, lembrando também que tem mão de obra especializada para consertos. estragou o teu Play 2 ao teu Play 5, o teu Xbox 360 até o Xbox Series, leva lá que os guris arrumam, lembrando também que se tem algum problema no controle, do Play 3 ao Play 5 ou do Xbox 360 ao Xbox Series? Ah, leva lá que os brigos vão arrumar. Aquela puxadinha que tá dando pro lado vai consertar. Então assim, ó, tem que levar lá, tem que conhecer a loja. Lembrando também que tem lá um Atari e um Play 5 montado. Já pensou poder jogar as duas gerações? Vai lá conhecer a loja, hein? Então, não esquece, precisou de game, precisou de conserto, aparece lá na Games Grenal. o game estragou e tu não quer mais, cansou? Leva lá, que o Chico vai fazer uma avaliação e vai entrar no acordo contigo para daqui a pouco comprar, usar as peças para consertar um outro videogame. Então, assim, ó, Games é na Games Grenal. Vai lá! 16. Boa noite boa Santa, Santa Cruz, Cruz, Cruz do, Sul. do Sul, boa noite região, boa noite mundo, afinal o YouTube nos é para os quatro cantos desse mundo Estamos aqui hoje mais uma noite, hoje sim, programa de centro número 195 que eu achei que era semana passada É hoje Paulinho, estamos ali ó, beirando os 200 já Minha, muita, pizza. muita pizza cara e, e, Tudo que ele conta do programa ele conta por, por quantidade de pizza E hoje aqui recebendo Vanir Ramos de Azevedo, boa noite Vanir Boa noite Diego, boa noite Paulinho, cara alegria enorme estar com vocês aqui hoje Acompanho bastante o programa aí há muito tempo e poder estar aqui hoje é uma, uma honra. Vamos bater, bater aquele papo aí. Só que, antes, Só que antes, deixa eu dar aqueles recadinhos, aí galera que já estava nos acompanhando no vídeo inicial aí, ó. Já apareceu, já apareceu a Games Grenal, ó. Consegui dar o play de primeiro, ó. Já é uma revolução eu, eu Tô, não que... Troquei as... Tô que nem o Achipato, velho. Tô indo pra não, cima conheço, hoje. Eu digo, a minha filha <laughs> tem três anos, vai fazer quatro e viu o título toda vez. E como é que tá a situação ah? aí? Ah? O meu tem 15, meu tem 15 já vi um o chão. Eu <laughs> Pelo querido. menos isso. Então, galera, mandar, então, galera, mandar aquele recadinho aí é, para quem quiser bater um papo conosco, mandar uma mensagem bem simples. Basta se, basta se inscrever no canal, já vai liberar a janelinha para quem tá olhando o tá celular, para quem tá olhando o tá computador, para tá tá mandar mensagem para nós. Tá olhando pela, tá olhando pela, pela TV? TV, quer falar com a gente? Sim. Bem simples. Entra rapidinho ali no teu aplicativo do YouTube, coloca lá Santa Cast Podcast, já vai entrar direto aqui no canal e pode mandar uma mensagem para nós. O o do tão... Mago, do Grêmio, cara, esse não, lugar. não, estão mandando mensagem para mim aqui. Outro... Ah, tá, é outra. É o convidado, é o convidado 25. dia 25 aí. Do... Mais um churrasco, Fony. É. Meu Deus do céu. Querem nos engordar. Querem te engordar. Querem te engordar. Ah, eu quero eu muito. tô no, no corre aí. Então pra, galera, então, pra galera que quiser nos acompanhar aí, ó, como tá falando, a Games Grenal, também tudo, tudo em videogames, precisou qualquer coisa relacionada a videogames, tem lá na rua Júlio de Castilhos, 495, Galeria Green Center, Loja 14. Jogos, consoles, mão de obra especializada para conserto de videogames e controles. Então, basta chegar lá que com certeza vai ser muito bem atendido. Mandar um abraço aí também pro nosso amigo Rossano, da Santa Cruz Serviço, está sempre nos acompanhando aí. E ele ontem, inclusive. É? é. Hum. Ai, ah, eu comentei com ele que quinta-feira a gente vai receber o Dr. William, aquele meu médico. Eu tava me entregando umas do, do Dr. William para gente bater um papo. lá da Santa Cruz Serviços. Você está precisando focar a sua empresa, no seu negócio? Basta entrar em contato com a Santa Cruz Serviços. Se você precisar de um profissional na área de limpeza, portaria, zeladoria e jardinagem, vai te entregar um profissional treinado para trabalhar e cumprir os anseios da tua empresa. São quase 20 anos atendendo no mercado do Vale do Rio Pardo e Taquari. Contato de todos os parceiros aqui na descrição. Também mandar um abraço para o Matheus lá da Quick English, que está se recuperando aí. Está iniciando novas turmas do projeto Zeus tanto uma nova turma do ano 1, a turma do ano passado, no ano 2. Lembrando que ano passado vários jovens conseguiram emprego através do Zeus. Eles também tem o Eagle aí para dar uma regenerada no pessoal para o mercado de trabalho e o pessoal adulto que está precisando se inovar. Se renovar, basta entrar em contato com o pessoal da Quick English, que com certeza vai ter um curso ao alcance. Ele tem também agora o inglês definitivo, já falei com ele agora. Quando ele recuperar 100%, ele vem aqui bater um papo conosco. Também o Gustavo, da Escape Master, o primeiro Escape Game, Santa Cruz do Sul e região. Já no primeiro ano ganhou o prêmio como a melhor sala do Brasil, com a boate 319, sumiço de poly. E Agora conta com mais dois jogos: um portátil, o Mistério da Caixa Lafelme, e também o primeiro jogo de terror, a Clínica. E agora, antes de nós entrar no bate-papo, eu vou fazer um convite para a galera. Dia 25 de abril, tá? Vai rolar o primeiro festival em brasa gastronômico que está chegando em Santa Cruz do Sul. Uma experiência única com música, gastronomia e malte. Imagine cercado de uma atmosfera vibrante um festival onde o aroma é irresistível de carnes suculentas grelhadas paira no ar música ao vivo preenchendo seus ouvidos. Esse evento promete ser uma celebração do melhor da culinária e entretenimento. O destaque principal desse festival é o nosso assador principal, chefe Paulo Firmino, que esteve conosco aqui mês passado. Você pode conhecer como talentoso chefe e assador do projeto Seleção do Bem do nosso eterno capitão Dunga da Seleção Brasileira do Tetra. Sua habilidade e paixão pela gastronomia são incomparáveis de uma entrega absoluta de qualidade e satisfação. Além de deliciosas carnes tradicionais e cortes prêmios, teremos também uma variedade de opções de carnes exóticas, como um jacaré. Tendo assado. assado. Eu já comi, cara. Já comeu? Já, já, já é, comi jacaré, já comi é, capivara. Não, literalmente, é, os tá? animais, tá? Não... A capivara. Ah, tá. A capivara também, já comi. Ah, não, tá não, não, não é não te perguntar é, se era é, o jacaré é do Tcherno. Fica tranquilo, tá? Mas tá. não, já comi de verdade. Não gostei, não gostei da capivara. O jacaré é bom. Vai ter também, vai ter também carne de búfalo, de búfalo, que a gente já experimentou. Não, aqui E vai vir de novo. Nós vamos fazer uma prévia com a carne de búfalo aqui antes de ir pro churrasco. Mas no mesmo dia? Pois é. Minha Não sei, acho que nós vamos voltar rolando de lá Paulinho Uh... Certamente aguçarão -se seu paladar e despertarão um curiosidade gastronômica. gastronômica. E não para por aí, música ao vivo proporcionará o um ambiente perfeito para desfrutar de boa comida, companhia de familiares e amigos. Então tá rolando, então tá rolando aqui, ó. Eu vou mandar para Patrícia. Eu já vou mandar aqui para ti também ó, o telefone do, do pessoal. Tu coloca aí no, no bate-papo para quem quiser entrar em contato. Quem quiser fazer o, a sua reserva já, já pode fazer. E Paulinho. Abra os, Abra os trabalhos, por favor. Quanto tá é que tá o jogo, Paulinho? Ai, ai, ah, é. no tá no no intervalo, 2x0. Ah, a zero. tá. Obrigado, não. é Você tá acompanhando o placar mínimo. aí. No mínimo, tô só não, Só pra saber. Maneiro, ó, o microfone. Deixa mais... Eu deixei ele é, mais... É... mais. É, essa distância assim tá perfeito. E se, e se, e ficar, se ficar, ficar ruim, ruim de a Patrícia onde? grita lado Eu sou de, lá, de natural tá? daqui mesmo, Santa Cruz do Sul. Bairro. Que bairro. Eu sou natural do bairro, nasci no bairro Avenida, bairro Goiás. Acho que hoje até é bairro. Hoje é bairro Avenida. De várias denominações. Mas hoje eu moro na linha Santa Cruz. Estudou aonde? Estudou aonde ali? Eu estudei no bairro, no, é. no Goiás. Estudei no é. Goiás é. todo é. meu. A escola Goiás? Até o fim. Até todo o ensino é. fundamental. E depois migrei ali, fiz todo o meu ensino médio no São Luís. E me formei em direito na Faculdade do Alberto. Nossa não, não, senhora. Você escolher o direito. Cara, o direito eu... eu. sempre gostei, assim. Eu acho que foi realmente. Desde muito pequeno, assim. Muito... Sempre me identifiquei muito com o direito. Eu sempre gostei de. Quando eu vejo alguém discutindo algum assunto vejo a pessoa trazer seu ponto de vista, eu logo já penso, tá, mas sabe como é que é o ponto de vista da outra pessoa? Tá? Eu sempre gostei de ouvir as duas partes, até hoje, quando eu tô numa, em audiência, trabalhando, enfim, eu escuto um ponto de vista e a gente vai treinando isso ouvido, ah, né, certo. Paulinho? Uhum. Até no serviço, às vezes até no escritório. A política, a ajuda, a... A política ajuda também, a Ajuda né? também. Quando a pessoa vem com uma opinião de, uma, de uma, uma certa situação, às vezes eu já fico, mas será? Vou conferir no outro lado. E às vezes tu confere o outro lado, chama a pessoa de novo, bah, é, não é bem assim. Eu sempre tive isso muito desde pequeno e aí isso acabou naturalmente levando para o direito. E, e também, de alguma forma, aquelas disciplinas mais exatas aí, matemática, física, algo que eu muito nunca bom. me relacionei muito bem. E sempre gostei de ler, escrever, eu acho que foi um caminho meio que natural. natural. Cara, eu me lembro, de, tu não vai lembrar isso que eu vou te falar, há muitos anos atrás, lá perto de 2008, 2009. Existia um paintball no campo também lembro. E vocês tinham aberto e... um aberto entre uma sociedade e um. um, um campo. Exatamente. Ali que, Ali que eu te conheci mais. Eu era da Câmara e tu já era da prefeitura. Ali já estava na prefeitura. Sim. E, cara, tu tinha um fino trato com as pessoas naquela época já. já da, tu já era do direito naquela época? Ali eu já era, eu era estudante. Estava tava fazendo a faculdade. Estava no início da faculdade. Tipo, eu tipo que eu e o Beto falavam, esse ali é o patrão, ó, esse ali é o patrão. Vocês eram de três, né? Isso, isso aí, era eu. e era... Não, esse ali é o patrão, esse ali é o patrão, porque... Era eu e o Eduardo, eu né, que era meu seriedade. colega de prefeitura também, o cunhado hum. dele na época, o Kel, depois ficou eu e o Eduardo, mas realmente, eu lembro de tida lá, sim, com certeza. um chupente ali atrás, baita iniciativa Kel ah, foi. mas não tinha fim de semana, é, mas, né? mas ficou muito pesado para nós. Mas, a... mas a... o que aconteceu foi que, tipo, quando... Lembra que deu um super temporal lá, e alagou pra caralho? Essa era a situação que tinha ali. É. Mas... Esse momento pra nós ali foi, tipo, nos deu umas duas semanas de folga, coisa que a gente não uhum. tinha. Aí quando voltou a correria eu falei, bau, Beto, não, não quero, quero mais, mais isso pra mim. O dinheiro, o é, bom. dinheiro é bom, muito bom, mas eu, eu preciso viver, cara. A gente era novo ainda. E daí acabou o pintball indo pro saco. Mas aí, é, como é que pode, né, cara? 20 anos quase atrás. Isso, nossa... É, 16, 17 anos. O e o cara, cara já tinha cara de, de padrão. Aí depois ele foi mandar em mim na prefeitura. <laughs> eu... Ele era o chefe da é tinha falado que, que tinha cara de, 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 de patrão, é? tinha que Tinha que te conhecer daí. Não, não, já, já, ah, ele já nasceu pra mandar em mim, então. É isso cara. do trato é bom tu falar, assim, pô. Eu acho que é uma coisa que a gente leva também, até no serviço público, né? Sim. Tem sim. essa vivência serviço público também desde 2001. Cara, a gente tem que tratar bem as pessoas. Eu trabalhei já com várias equipes, sempre passo isso. Se tiver que dizer não, diz não. Mas tem um Sim. jeito de dizer não, né? Sempre tem, tem tratado que pessoas que tá ligado que isso fez com que tu virasse secretário? Ah, o Thelmo não ia te colocar lá por nada? Eu acredito, tá, ah, com certeza. É uma coisa gestão... mas... é, Durante aquela gestão, tu foi, não é querer desmerecer os outros, mas tu foi o melhor secretário. Pô, Tanto que tu ficou Mas é fato, tu ficou até o final ali, e o Thelmo te tinha como. Pra... Depois ele ficou, Depois ele ficou... Aquele... assumiu o teu amigo ali. Porque tu ia candidato alguma coisa? Isso eu, eu me a... isso, eu me afastei. Primeiramente eu assumi o meio ambiente, né? Tive uhum. duas secretarias, depois fiquei praticamente todo o. Exatamente, durante todo o segundo mandato do Telma, uhum. aí, E me afastei no final, no, no início do, do, do segundo. Do, no início do último ano de governo, já que tinha uma outra situação para assumir, porque, então, e lá na frente teria uma candidatura. Então, como isso ia acontecer em abril, esse afastamento se deu em janeiro já. E ser secretário do Telmo, sabe que não era fácil. E... As pedidas não, dele. Não cara, fácil. eu vi o Délcio passar por cada situação Não era fácil. E ele era, ele exigia ele muito, assim. Ele O então, sempre tu sabe, também tu lembra, sempre Sim. foi de cobrar muito. A gente sabe que tinha as brigas, enfim, às vezes até com Sim. o estava. Ele, ele lado, era um cara sabe? muito certinho, Mas, é. muito correto. E Só que ele exigia porque ele queria, Sim. ele sabia que era a gente para a população. Então a gente não podia. Cara, o Telmo, cara, o Telmo é. era. E faca eu vou na te bola. dizer uma coisa: conhecendo o Telmo eu tenho certeza que ele só exigia de quem ele sabia que tinha capacidade. Não, o Thelma é. Não, ele, ele não porque era. ele não era de ficar de qualquer jeito assim, a qualquer um, ele já não botava qualquer um. Tem uma frase um. que o Delcio me contou que você vai rir, ele é bem assim: Paulinho, às vezes o Thelmo me liga, vamos almoçar, eu já almocei, mas eu vou dizer não pro Thelmo? Vou lá e almoço de novo. Vamos de novo, né? Faz é, parte. Vamos de novo. É que o Thelmo era muito ali, né? E essa questão que eu falo realmente, eu conheci o, conheci, conheci o Telmo toda a cidade conhecia, né? Como deputado, enfim, toda a carreira que ele fez. E eu conheci ele na campanha em 2012 mais próximo uhum. assim mas praticamente não falava com o até uma volta e meia ou enfim aquelas questões e quando ele começou então na prefeitura ele começou a trabalhar eu não fui designado inicialmente para secretário nada coordenador enfim e realmente falou foi uma, uma construção de trabalho sim, sim. e houve essa proximidade dele acho que já lá para sei lá metade do primeiro ano do governo ele já começou a demandar mais missões enfim e as coisas foram acontecendo naturalmente bem Exatamente, bem, exatamente bem. comigo também foi assim. É, eu... Mas é que assim, eu tinha eu tinha um pouco, não é medo, é que eu tinha tanto respeito porque eu sabia que ele era faca na bota. Eu não posso decepcionar esse cara. Então tu acaba dando 110% de ti. Sabe? Porque o cara é. Eu me lembro de uma vez, cara. Lembra em 2016 quando tu já estava secretário nessa época? Tava na administração, acho. sim. É, e deu aquela crise, não tinha dinheiro, não tinha nada. E eu tava na educação e enlouqueci assim, também. Tava no em 2016. É. Não, eu tava tentando achar Era final do primeiro, ano, do primeiro mandato. Ah, e eu não tinha, sabe, eu tentando, tentando. E, no, e ele me chegou e me perguntou quando é que vai entrar o dinheiro do MDE. Eu falei, olha, eu e a Elis temos a previsão que vai entrar lá em novembro, provavelmente, porque tem que ser pago o transporte do Estado também que não entrou. E deitou. Mas é uma coisa, coisa que eu deduzia, o que o Thelmo fez. Ligou, Ligou o cara. pro cara, meu. Pro, sei lá se era secretário de educação, alguém muito lá. E perguntou, na, que minha perguntou na minha frente. Eu pensei, minha nossa, agora você demitiu. E o cara, por milagre, confirmou que eu tinha. Bah, aí, né? ele confirmou ele se, confirmou o teu achinho. Assim. É, o que eu achava, o cara, o Intelmo era muito pico. E tudo... Não, ele, ele realmente ele cobrava bastante, eu acho. Eu acho que tem que cobrar mesmo, né? A gente tá ali para trabalhar a comunidade, bem remunerado, enfim. As demandas da prefeitura são intensas, uma cidade como Santa Cruz te exige muito. Eu não pode é estar porque, ali a passeio, é, né? Como tu falaste, Sim. né? Uh, tu tem aquela questão de às vezes tu vai ter que dizer não. Posso, é, não é, é, tem o que é fazer. Aí, Só é, é, que tem é, é, as maneiras exatamente. de dizer não. É inerente tipo... da função às vezes tem que dizer o não. Porque né? tu tem que explicar, não, e tu tem que explicar para pessoa, ó, o não é por causa disso, não está meu alcance, é. não é possível fazer, não tem como fazer, porque não, tem coisa que às vezes o pessoal acha que por tu estar dentro do serviço público pode qualquer coisa não lá dentro. É mesmo assim. Só que tem aquela questão do, da questão da própria responsabilidade fiscal, a própria responsabilidade com o dinheiro público, tu não pode passar qualquer, passar qualquer pessoa, passar não, qualquer coisa. Não, não adianta. Meu. Principalmente, não tu teve no meio ambiente, o que deve incomodar com licença disso, licença daquilo. É. Mas eu acho que o meio ambiente ainda é menos... E é, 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 é menos preocupante como a administração que tu imagina o termo da, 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 da ordem. Vanir, demite o Diego. E ele, que... e ele vai ter que chegar e te. Olha, meu, Olha, meu. Quando você vai Exato. ter que ter um fim no trato com a pessoa, sabe? Vai ter que ser isso. É, isso. E exatamente, essa questão assim do. Até em cima do que o Paulo falou, o Paulo falou, eu te agradeço até pelas palavras. Mas realmente, se eu tava numa secretaria, realmente, a administração, hum. é certamente a, a secretaria com o secretário mais diz não. praticamente diz não, 90% do dia. Hum. Porque as pessoas vão te pedir uma transferência de setor, falando internamente, né, os funcionários. Uma transferência de setor, ou uma valorização, uma promoção. Às vezes o CC alguém quer é cargo comissionado, quer ter uma valorização. É natural, todo mundo tem esse direito. Então, nem uhum. sempre vou vai conseguir atender isso. Na verdade, quase na maioria das vezes, tu não vai conseguir não, atender. Não, é. E eu consegui fazer isso com as pessoas, acho que na maioria, na grande maioria dos casos, sempre mantendo o respeito, enfim, a boa relação com todo mundo. Mas tinha secretários que o Telmo não abria mão, né? Que não está sempre por perto. Tu, o Jefferson Gerhard, quem mais... Acho que vocês dois ah, eram os principais. E né? o próprio Delcio, sempre né? Que foi um bom período, ah, o é, chefia é, de gabinete. Não, o Delcio é que Sim. ele nem tá perto, Sim, o Delso sempre tá. tá. O Aí. Delcio, cara, esse cara ali, minha nossa. É, não, o Delcio tinha. Ser chefe, ser chefe de gabinete não é uma função fácil. Não. Ainda mais do tempo. E nem todo mundo tem esse trato e essa habilidade. E o Delso tinha isso, ele era habilidoso, tinha um bom trato com as pessoas. Mas mesmo, da, mesmo assim, ele fazia a coisa andar. Mas a gente tem como uma pessoa que tem boa habilidade, ah, esse cara aí ninguém vai respeitar. O Delcio tinha esse jeito de lidar com as pessoas e era respeitado, e as coisas aconteciam, né? E a, e a hum. relação com os vereadores também é uma relação que hum. tem que saber fazer isso, né? E o Delson foi mestre nisso aí, sem dúvida nenhuma. Então, agora tu falou alguns nomes, né? Não tem como lembrar a própria doutora Trícia, né? Hum. Foi, foi é, a Trícia. espetacular sempre no jurídico, uma procuradora de carreira de... De excelência ali e também foi muito importante em muitos momentos. O tema era um cara que ele via os funcionários, ele via o desempenho dos caras e ele chamava os caras e falava a Gilles, lembra? Ah, sim. Chama a Gilles, chama a Gilles. Era o tempo todo, cara. Ele via a pessoa e que ele gostava. A Rosângela. Chama a Rosângela. Exatamente. Ele era um cara que confiava nas pessoas e. Ele deu muita oportunidade. Mas eu acho que isso é um dos princípios do, do, do bom administrador, né? Tu vê as pessoas que estão dando certo, tu vê as pessoas que estão trabalhando certo, tu vai querer aquelas pessoas mais próximas de ti que tu sabe que são aqueles ali que vão acertar mais. Não. Tem toda essa questão. Porque, querendo ou não, vamos, vamos ser bem sinceros: Administração pública. Normalmente é o quê? O cara que foi eleito como prefeito, ele foi eleito dentro de uma coligação. Isso aí. Às vezes vão ter alguns nomes. Os partidos vão, ah, eu quero esse, ah, mas esse não, mas eu quero esse, e às vezes o cara acaba relevando. Só que daí, às vezes, aquela pessoa não corresponde. Isso aí. Tipo, tu acha que ele vai chamar quem pra estar perto dele? Aquele que não tá correspondendo ou aquele pessoal que tá pegando? Ah, mas o fulano era é outro partido, não me interessa, aquele lá tá pegando, aquele lá eu quero junto comigo, aquele lá tá trabalhando, aquele lá tá fazendo. Porque querendo ou não, tem isso. Tem isso. Não, ninguém vai se eleger sozinho aqui em Santa Cruz. Não, mas oh, o que tu falou vai de encontro uma outra coisa. Temo. Na época do Telmo, o Telmo que ascendeu, acendeu Vandê. acendeu o Gerson Vargas, acendeu o Jefferson Guerra, é acendeu muita gente que, sabe? E ele deu chance, chance né? para pessoas daqui que já são funcionários. E ó, o que aconteceu? Esse pessoal fez um trabalho incrível, só que veio a pandemia e eles não tinham como fazer a campanha para mostrar que fizeram esse trabalho incrível. Foi só nós que estava lá dentro que sabíamos. A, a, a população não tinha como saber disso, não tinha como vender, porque as pessoas estavam tão focadas em cumprir o objetivo. Agora, não falando mal, mas dando um pitaco, esse governo não criou ninguém daqui. Não. Todo mundo eles trouxeram de fora, grande maioria de fora. Os que já estavam podendo, deram as chances, mas não criaram nenhuma pessoa nova. Não existiu ninguém. Mas, mas tu ninguém. sabe por quê, né? Porque quem tá no poder hoje, no centro do poder, sempre foi assim em todos os momentos deles. Eles nunca criaram ninguém para nunca sair do berço deles. É muito triste isso. Infelizmente. Né? Mas hoje e eu não sabia Se tu começar dizer... a te acender, eles te podem. Mas com eles, com eles eu não quero nunca me acender Deus, Deus, Deus me... Mas eu não estou falando não, de ti, um exemplo Mas é importante Abrir caminhos, eu concordo com ti A política ela se recicla, Sim. tem que se renovar E a gente não Sim. fala só em política fala Como tu falou, é gestão né Tem pessoas que fazem gestão, às vezes uma pessoa Dentro da prefeitura que vai te auxiliar no processo de gestão Não, não é política, não vai ter filiação Enfim, mas se aquela pessoa te dá um bom resultado Eu me lembro que tem de um determinado Momento, acho que lá no Primeiro mandato, principalmente, teve um período que, a, até para as pessoas que às vezes, não estão habituadas com essas Nossa. questões do serviço público, as secretarias são secretarias é por grupo, só aquelas secretarias fins, né? Uhum. O nome já diz, obras, meio ambiente, enfim, agricultura, vão estar atendendo lá na ponta mesmo as pessoas. E tem aquelas secretarias, são as secretarias que a gente chama de secretarias meio, que é administração, é planejamento, fazendo. Então, secretarias que não, não vão estar tá lá na ponta, muitas vezes, mas vão controlar o dinheiro, vão controlar a administração, vão gerir as pessoas. Eu me lembro que teve um período que essas pastas dessas secretarias do governo do Telma estavam todas elas ocupadas por servidores de carreira. Servidores que eram daquelas secretarias, que estavam ali há 5, 10, 15, 20 anos, conheciam as pessoas. E a partir daí, se botar pessoas boas nos lugares certos, é. só vai, o resultado é... É, não tem como dar errado. É dizer, isso é, essa questão que ele fez, foi um dos, foi um dos exemplos que ele, que ele fez isso, as pessoas que estão lá dentro. Sabem como funciona, que sabem como é a gestão, sabem o que, que pode fazer, sabem o que tá dentro da limitação da secretaria, tu dá um outro andamento. tipo de andamento pro trabalho. Porque, tipo assim, eu não vou O secretário não vai chegar lá e pensar, poxa, eu vou fazer tal coisa. Cara, primeiro, não é tua função dentro da secretaria. Tu não pode fazer isso. Tu tendo uma pessoa que é lá de dentro, cara, é muito melhor. Exatamente. Mas assim, eu, se, se tu pensar bem, o PP. Né? Naquela era PP, época, era PP no início né? pilhado do no... PP, isso, sim, no início naquela, do governo. Naquela época eles já estavam tipo podando uhum. e tu não se ligou. Sim. Eu me lembro que tu tinha um projeto que eu falei, bah, esse cara vai fazer muito voto. Tu lembra que tu chegou a cogitar na tua primeira vez a vereador que tu falou, vou restituir o 11, o 11, sim. 11 vereadores? Meu Deus, quando ele falou isso, o mundo caiu. Não sei se caiu sobre ti, mas todo mundo só falava, não, porque não pode, porque não pode. E tu tinha ideia disso. E cara, tu teria se eleito se tivesse falado isso. Porque o Nazar se reelegeu por causa disso. Todo mundo falava do 11, tinha, e tu tinha isso Paulinho também tem boa memória hein? e, e, e relembro esses fatos é, cara, mas, é, cara mas são fatos que marcaram e fazeriam é, diferença cidade. Tá. não época. vou dizer isso aqui agora é o que Sim. ele falou a segunda hum. parte que ele falou, é um fato que marcou porque hum. boa memória ele não tem ultimamente <laughs> depois da ver a memória do Paulinho a memória e habilidade cenário, dele decidiu para essa ampliação de vereadores né, na época aquilo não foi bem acolhido pela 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 cidade se demonstrou quase com um erro enfim depois isso se concretizou Sim. hoje está tanto acho que pesou naquele momento e a Câmara poderia até ter discutido uma ampliação de vereadores agora, né, em razão dos números do censo, sim, enfim. Sim. E acabou, isso foi acabou. em banho-maria, né? Acho que isso não vai ser discutido. Sim. E sabem que vai haver uma pressão popular muito grande ah, novamente. Não, até porque, não vai ser porque, se eu não me engano, tinha que ter sido feito ano passado, né? Isso, não vai ser isso, não vai ser feito mais. Não, não vai ser feito se nesse período, isso, porque mas, assim, tem que fazer um ano antes da eleição, se eu não me engano. alguns dos vereadores, que a gente tem vereadores que estão na casa há muito tempo lá, certamente tem essa memória e aquele popular deixa quieto. Deixa isso lá e não vamos nos incomodar com isso de novo. Mas tu viu, é, naquela é época. época já o pessoal já é, te, deu, já te né? deu pistas aqui né? não. no teu lugar. É, tem, não não à toa, né? Tem alguns, tem alguns políticos que se diz que é, é que nem goleiro, né? Onde é. eles pisam ali ao redor deles, nem grama cresce, né? Tem é. pessoas que de fato são assim, infelizmente. Em vez de, que, cara... em vez de <laughs> crescer é e fazer que novas lideranças surjam possa possam ajudar, não, esse espaço aqui é só meu eu não quero ninguém por perto. Cresceu demais, corta. É, exatamente. Uhum. Esse governo... É, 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 é esse mandato eu não vi ninguém se acender assim. Foi. Mas, cara, do, do Thelma eu vi muita gente. Ah, se der três gols. Não, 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 não é. Não valeu. deu o terceiro gol, que já tá não, não, com 12 achei. minutos do segundo tempo, tá. Continua, Pessoal, daqui a pouco, zero. É, daqui a é, pouco alguém vai dizer zero. assim, bah, esse louco ali tá. Não, vai dar tudo esse certo. louco ali tá chapado com os olhos hum, vermelhos aqui. Ontem eu fui jogar vôlei de areia com o Paulinho. Ah. Não sabia que dentro dos olhos do cara cabia tanta areia. É sério, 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 hoje, eu hoje de não, manhã eu acordei daí, eu não conseguia bolsa, abrir cara. os olhos. Não, se eu for, se eu fosse com calção com bolso eu levava meio com, claro, óculos, não, é mesmo de óculos Pessoal usa óculos né? Mas claro, mesmo Ah assim, a meu não Deus por, do céu não. Bicho. É que tipo, é aqui, tipo, tipo a minha dupla não não corria. Uhum. Quando corria se perdia tinha que ficar com. Então toda hora dando peixinho. cara eu fiquei assim ó. Na é que né? tu era minha dupla tá, também. Porque tu era minha dupla mesmo. Mas meu Deus do céu tô com tanta areia no olho aqui que. Mas, Vani tipo de todo esse tempo que tu passou na prefeitura o que, que foi tua minha, a maior lição assim tipo olha pessoal é embaçado mas é, tem que ser feito qual a tua lição assim que, tipo tá é difícil pergunta, essa pergunta eu né sim, porque eu, eu hoje sabendo. eu não saberia responder uhum. eu aprendi, porque eu aprendi, vou, dar um vou dar um exemplo tá o executivo é, executivo é, muito, diferente. é muito diferente do legislativo quando eu vim do legislativo é, eu tinha uma visão. aí quando eu, aí, eu quando entrei lá eu vi que é bem. totalmente diferente eu, eu lembro, me lembro cara na campanha do aquele rapaz que foi a prefeito pelo novo ele falou, não, porque. é agora... Eurico? É, Eurico. Ele falou assim, e eu gosto dele. Ele falou, não, porque dá para fazer assim na saúde, tem isso, isso, isso. Então, se tu botar os servidores assim, tu botar. Aí eu pensei, não, cara, não é assim. Não é assim. Nem todo, servidor, nem todo servidor, é servidor tem boa vontade, sabe? Não, que eu tô dizendo, eu tô geral, dizendo no geral, mas não vai conseguir fazer como se fosse uma máquina perfeita, porque nem todo mundo tá naquela disposição. Então uma ele começou a falar umas ideia, coisas que a ideia, ideia é. era excelente, só que é impraticável. Então, isso eu penso, então, isso eu penso muito gente, assim. Muita que gente quer, dar, quer estar lá, quer fazer, o mas o executivo é uma faculdade, cara. Esses quatro anos que tu tá lá, meu Deus. Vou é, dar um exemplo. O Vargas. O Vargas, o Vargas, o Vargas ele foi um dos caras que mais trabalhou, trabalhou e mais pra foi cobrado. Caramba, trabalhou Mais, pra caramba. Trabalhou, mais caramba. trabalhou e mais foi cobrado. E, e ele tanto dedicou tanto tempo, tempo, tempo dele ao prefeito a fazer por Santa Cruz que ele não conseguiu ele, vender a imagem dele. Mas ele se tornou um excelente. Homem. Ele merece a oportunidade também, tá? Mas, Mas estava ali dentro cara, do convívio diário, é, via o trabalho é, mano, dele. Mano. Mano. O cara não parava. Ô, era, ele, era, cara era de o o turno, turno, era praticamente era 24 o, horas. Né, o Telso falava: Meu Deus, se eu acho que eu sou exigido. É, esse homem é exigido é. mais. Então, sabe, é, é, são lições que tu leva. O executivo então, não é tu é achar sair do achar legislativo, do legislativo cara, que nem eu era muito cru. sair de, de lá e diz: Não, não, é fácil de fazer, dá pra fazer. Não, cara, é outra visão, me lembro quando eu fui pra educação O Nazário, ó, oh, a gente vai ter que demitir um monte de Pessoas, fazer isso na vigilância Eu falei, cara, vai demitir, olha a visão de, né tu Vai demitir, tu automaticamente vai Sacanear muita gente Aí depois tava eu fazendo o projeto lá de Economia na parte de educação aqui é E apanhando. eu quase apanhando, sem estar nem perto da prefeitura Porque eu tinha que dar pro Telmo um respaldo Mas antes de ter tudo isso, era difícil Pensar, bah, demitir gente, cara É a, a prefeitura tem tanto dinheiro, como é que vai demitir alguém E daí tu vê que não bate então a gente conseguiu fazer uma economia violenta na educação lá na época que estava no Azar, depois já continuou é uma... então é tudo uma leitura essa sabe é uma então família... essa é uma coisa que eu digo assim não adianta tudo achar que tu tá voando no executivo tu tem que ter, tem que pelo, ter menos... pelo menos tá um bom. mandato de executivo pra te pegar amanhã, porque é, é bem difícil. diferente, tu é sabe diferente, é difícil, é muito cara, diferente. é difícil não, por... não lida só com, com gente, pouca gente que tá pra dialogar contigo, tá lidando com pessoas que estão lá antes de tá ti lá. e vão ficar pra sempre, tu não por isso, né, né linkando é, é, com o assunto é, é, que tu falou é, antes é, essa questão de tu pegar, saber ver no, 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 nos servidores que estão na casa, às vezes aquele bom servidor, hum, aquele cara hum, que é comprometido hum, pra te ajudar que tu atalha, atalha. porque se assim, nós vamos ver hoje um governo que é quatro anos tu chegar com uma equipe toda crua, que nunca trabalhou no serviço público, que não sabe como é que tá os últimos anos Quatro anos é pouco tempo. Tu vai pegar um ano tu vai pegar o primeiro ano e vai trabalhar num orçamento que não é teu, né? que foi feito pelo governo anterior. Então, tu vai ter que fazer, adaptar o teu orçamento, já já é o segundo ano de governo. E até tu mapear processo e até executar, não à toa, que às vezes estás fazendo algumas coisas no terceiro, quarto ano, ou tu lança projeto, se não consegue Sim. entregar, tem questão eleitoreira também, mas do ponto de vista de gestão, porque tu trouxe pessoas que não conhece. Então, tu tem que realmente valorizar as pessoas e conhece e traz essas pessoas para ajudar. Eu não digo valorizar por valorizar. Ah, é servidor tem que trazer. Vou ficar perto do ah, microfone, é servidor vou trazer junto a qualquer preço não. Faz mapeia lá quais são os bons funcionários e traz esse pessoal o teu lado. E tem certeza isso é um benefício e tanto. Por mais tem que brigar às vezes com legendas, deixar de dar espaço para quem está brigando lá fora. Mas tem que pensar em gestão, né, em efetividade e, e devolver resultado. E eu vou um pouco, e mais, vou um pouco mais além. Tem, Tem, Tem que ter alguém que tu confie que não vai fazer nada errado. Um cara, cara o, Álvaro, o Álvaro, o secretário da fazenda antigamente. Cara o, cara, o cara era um cara que tu poderia confiar a chave ali ó, pra ele. Ó, tá aqui, Álvaro. Ó. Tu, podia dormir, tu podia dormir tranquilo que não ia dar nada. Tu também. Tu, também. tu era um cara que na administração podia entregar a chave, tá aqui. Eu acho que se um dia eu fosse, eu não quero, mas se um dia eu fosse secretário de educação, eu ia chamar a Ju, cara. Hum. Ju. Ju. E me, diz, me diz, é, diz é me diz pode dizer, quem posso quem não, porque não ela vive, vive que secretária final ela sabe, final, é, ela sabe é tudo o que está tá acontecendo ela então ser, ela pode ser uma guia é, top, é, top então pessoas assim que o cara que nem o Gerson, o Gerson nasceu cara para estar lá Sim. nas obras tem pessoas, então tem pessoas que são incríveis ah, o Gerson nesse é uma dinâmica assim impressionante faz opção, a opção é muito boas boa. pedidos para ele de noite às vezes no outro dia de manhã ele já estava resolvendo estava encaminhando ele sempre te dava te dava retorno mas é importante também falando tem que ter equipe contigo né? Eu acho sim. que muito, com certeza, as coisas que a gente conseguiu tocar na administração é porque a gente tinha uma equipe excepcional lá que abraçava junto. É, hum, não, Eu, na educação, tinha uma pessoa que me impressionou assim pra caralho. Elisa. Foi Elisca, cara. Contadora, é contadora. Sim. Ela... Nossa, aquela guria era um gênio, é, velho. Nossa, impressionante aquela entrevista. Hum. E tem pessoas assim que te dão aquele estalo, né? Nossa, essa pessoa merece, merece. Ai, contador não é fácil, hein? Não, não é. Imagina fácil. uma secretaria de educação. Toda de cabeça agora, mas a gente faz tempo já que a gente está longe, mas é alguns milhões, certo? Eu acho que uhum, provavelmente muitos. mais. Algumas, de centenas de e, milhões. E aí. Eu, é. eu, eu não acredito que seja, de repente, a maior passa em quantidade de servidores, servidores né? é a educação. Certamente. até em torno de metade dos funcionários da prefeitura. Sim, porque Eles quantos na... professores são? Pessoal dentro da escola, sim. monitores, sim. tudo, né? Ah, e sim, e mas... muitas estruturas para um secretário, para a equipe cuidar, né? São várias escolas, mais de 20 escolas, tem as, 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 as antigamente chamava creche, né? As EMEIs, é então bem. uma estrutura as muito bem. ampla. Certamente passa de 40 unidades, 40 unidades e para a equipe ele está tá atento o tempo todo. E, e aí vem todas aquelas cobranças também, né? Porque querendo ou não, tu tem um espaço limitado, tu tem que atender, tem que tem que atender legislação a legislação que manda tu ter tantas crianças por sala dentro de uma creche. Mas daqui a pouco aquele bairro tem uma, uma demanda maior, tu não consegue atender, aí já fica toda aquela questão, Ministério Público, ações. Então toda essa jogada também tem que ter muito lá dentro essa da Essa era uma demanda né? complicada, assim, que a gente trabalhou muito tempo em parceria com a educação, com a Secretaria de Administração, porque era a nomeação ou contratação de profissionais para as Mês, né? Mas não era só isso, eu lembro uma vez que tu falou isso. Tu me falou que tu, tu não vai lembrar. Paulinho sabe quantas, Fala, sabe quantas, quantas vezes? vezes a gente teve a, nesse mandato efetivo da educação completa? Eu, eu perguntei. Quantos? quantos? Nunca. falou nunca. É, exatamente, eu acho que nunca. Nunca tivemos. Não, tivemos. Às vezes tu fazia o concurso ali, tu fazia o processo seletivo, estagiário, uhum. fazia contratos, tu olhava no final do dia quantos funcionários precisam de educação? Ah, 1.400, tem 1.400. No outro dia de manhã faltava um, faltava dois, faltava dez. Ah, e daí cara, a ficou na minha cabeça. Falei, e às mês vezes mês. as pessoas não entendem que não é uma empresa privada. Que alguém faltou, ou pediu demissão, de chama outro. Se não tiver ninguém no banco de processo seletivo, e se não tem tiver todo processo seletivo, o processo, manda pra um processo para pedir autorização, três sessões legislativas se não conseguir acordo. Então Isso leva um mês, dois meses para substituir uma licença à maternidade. Tem que... Querendo ou não, meu, meu filho avisou a segunda-feira eu fui pegar ele no colégio para levar ele na Uhum. no curso dele, né? Ele tá fazendo lá na Quick. Eles, pai, eu... pai, hoje foi o primeiro dia que eu tive aula de informática com um professor de informática. Ah, okay. Porque até então eram outros professores que ah, vinham, nós davam eu... um texto sobre informática, nós davam um texto sobre computador, porque não tinha professor. Então quer dizer, agora segunda-feira, segunda-feira que foi ontem, né? Hoje é dia 9, oito de abril está o que? 45 dias, 50 ah, dias de começou, aula. Primeira aula que ele teve. De pouco depois da metade de fevereiro. Isso aí. Exatamente. Primeira aula que ele teve. É, é complicado, é complicado. Lembro, é complicado. Eu me lembro que isso era uma queixa muito grande do prefeito, porque, ah, é, é. cara, é um, ah, é um gasto, né? Tu tem que ter sempre é gente a mais para quando repor, para não. faltar o tempo todo. E era, eu me lembro que tu estava sempre estressado também, porque o tempo que te cobrava, tem que dar um e jeito. E não, porque um não, é, não é. Não há, a, gente não há, a gente não fica feliz, né? Não vai para casa é. feliz, saber que no outro dia, de novo, uma escola vai abrir, faltando um professor, faltando uma atendente e-mail. E a, a cobrança vem, e isso também é normal, a gente entende, né? Só que, mais entristece é que não é porque a gente não queria botar aquele profissional lá. Os processos são demorados. Eu me lembro que o Telmo, ah. ele tinha... Ele era muito pragmático, ele pensava no dinheiro da população e não no voto. Eu falei, Telmo, tem uma escola com cinco alunos noturnos e toda uma estrutura. Pode fechar. Mas é lá, pode fechar. Daí uma hora, também teve uma... Oh, é lá em tal lugar, uma escola tem que fechar. Aí, o Crestani veio, naquela época, reclamar. Ah, mas a escola sei, assim, assim, o Telmo... Não tem, pode fechar. E aí nesse lance da escola pode fechar de noite foi outra vez que foram me procurar lá na loja. Mas não tinha o que fazer, cara. Eu Era... sei, só que tipo eu não tinha nada a ver com pastel. Eu me lembro de cada situação. Na, na prefeitura literalmente cada ação é uma reação, né? Cada Sim. movimento que a gente faz tem um contramovimento. Mas tu tá ligado, né? Esse período que tu passou Meu ali com Deus o Thelma, querendo Deus. ou não, é, uma, é um doutorado, cara. Pois, o um... Thelma era um gênio. O que uma... ele te preparou, tu tem noção que ali na frente tu vai colher de uma forma incrível. Pois, foi uma... Porque imagina né? tudo que tu aprendeu com ele, tudo que tu fez por ele, uma forma... de uma forma mais fácil, mais leve, com uma pessoa que vai vir na frente aí. É... Então é... Foi uma... uma faculdade, sem dúvida, uma faculdade, um uma... mestrado. A gente aprende muito. Errou, certamente errou. Claro, Talvez claro. conduziu uma outra coisa de forma... Uh, poderia a conduzir minha, de uma minha forma minha melhor. Minha mas eu acho que os resultados, né? Comprova que foi um governo foi bem aprovado. Depois doido. conseguiu reeleição. Sociedade uh, colinda. Infelizmente, cara. teve os problemas de saúde que chegou bastante debilitado no final da gestão. Mas enquanto teve saúde e vigor ali, ele fez muito por Santa Cruz. Não tenho dúvida disso. E a gente trabalhou bastante, as demandas não eram poucas. Tanto na administração como no próprio meio ambiente. No meio ambiente tinha um desafio enorme que é a, Tem até hoje, que é a questão das redes d'água no interior, né? Mas nós fizemos hum. chegar a rede d'água em, em várias localidades que as pessoas uh, esperavam há, há anos ou décadas. Isso o é que está acontecendo. Está hum. acontecendo tá o que, que, que vai acontecer. Eu tinha esquecido de pegar isso ah, aqui. Então vamos, fazer. vamos fazer agora. Está preparado? Tá preparado? Vamos lá. Será que ele está preparado? Ai, aí, ele nasceu pronto. Ah. Ah. Então, Paty, roda para nós é o hum. comercial da Q-Charme. Na -Charme, você encontra os produtos da tua relação entre eles excitantes vibradores para prolongar a ereção e sem falar em peças íntimas maravilhosas calcinhas a partir de 11 e 90, conjuntos fantasias sensuais e aqui eu com certeza estou falando com um público 30 anos mais que se lembra da sua Páscoa que era preparada com surpresas então para essa Páscoa vamos fazer uma surpresa diferente para tua pessoa especial ou pegar uma calcinha, um produtinho, esconder e pedir para ela procurar ou para ele procurar. Com certeza vai ser uma surpresa diferente e vai dar aquele calor no teu relacionamento. Vem para Que Charme nessa Páscoa! bem sugestivo aqui, a gente volta, né? Afinal. 72 minutos. Já. Não, mas aqui no meu tá 69 placar ao vivo. É um número bem sugestivo pro momento que a gente vai tá falar assim, agora. Ainda tá 2x0? Melhor ainda aí, tá 3 minutos adiantado e continua o mesmo placar. viu? É muito triste isso. Então vamos falar agora da que charme moda íntima feminina. É amanhã de manhã vou lá com Adai marcar, gravar o novo comercial agora pro, pro mês de, de abril até dia das mães ali. Vamos falar um pouquinho dos, das opções que a Charme tem para Dia das Mães. Teve lançamento hoje na Charme também. Vamos gravar sobre o lançamento. Tem bastante coisa chegando, chegando nova. A parte também está lançando aí em cima tem, o QR tá? Code para quem quiser acessar Hashtag o site da Charme. Tem, tem também aqui na descrição o site deles. Se quiser fazer uma compra, vai chegar num pacote bem. bem... Hum. Falei que o pacote pra ti chegou a abrir a não, boca. Cara. Eu tô entediado ali, só vejo subir o tempo e não vejo aparecer gol. Cara, o Grêmio cara, fez dois no Juventude em dois minutos, cara. É, Quem custa fazer de novo. É, mas. Aí. Vamos lá, então. Charme Moda íntima feminina em três endereços lá no centro de Rio Pardo, no centro de Santa Cruz do Sul, ao lado da Marilene Calçados, E também no estacionamento do Mineiro do Arroio Grande. E Charme tem diversos produtos lá. Você quer presentear a namorada, a esposa, a mãe, tem aquele. Aquela lingerie bonita, tem uma camisola, tem o pijaminha, moda tem praia. moda praia. Mas a charme também tem aqueles produtos para acalentar a relação, né, Paulinho? Ela tem toda uma gama de produtos voltados a sexy shop, sexy toys. Cara, isso aqui, Cara, isso aqui é um lubrificante íntimo tem com ele efeito ele de vibração. Isso aqui, ele é, aqui ele é, ele é lubrificante é íntimo, íntimo com efeito de vibração. Ele é comestível. Não é para usar é exatamente não. da forma que tu vai experimentar hoje. Ah, mas tu vai entender o pro... potencial desse produto é. no lugar certo. Tá. Ó, eu vou fazer o um exemplo. Por Babalu. Por Babalu. Ai, vida. Sério é, vamos é, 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 mesmo, vamos lá Na língua, na língua Minha cama, cara que agora vai, vai, piorar? Vai, fazer vai piorar? Muito, muito. <laughs> vai, piorar vai piorar porque tu não vai estar tá usando mesmo, da maneira certa O efeito de vibração agora, pra te entender. ele é comestível Mas tu vai entender que A tecnologia, a tecnologia que, tem. que tem por trás desse produto Exatamente. Agora tu pensa isso no lugar certo Ele não consegue, ele falar, não consegue falar, falar, pessoal, porque <ris> Tá o que tá acontecendo ali é diferente. Santa Podcast é é aprendizado, <laughs> você sempre aprendendo. Claro. o pessoal não fica só na naquela questão só do da palavra, né? Aqui tem um exemplo também. O exemplo convence. E para não ficar só na palavra e só no exemplo, tem detalhe. também. Tá olhando lá, olhando. Por cara, não vi oh, que ela achou. Ó, fale fale Brindes dá pra lá aqui charme para lá conhecer não, a loja, comprar um presentinho para patroa. Ele tá, quieto, ele tá quieto, vocês estão vendo? É, tá aqui, ó. é esse momento que fica assim meio eu voltar a sentir a língua a gente volta a falar. <laughs> Mas obrigado, legal. Eu posso ter certeza, vamos lá. Vamos usufruir. Então lembrando que Charme é em dois endereços aqui em Santa Cruz do Sul, no centro, na 28 de setembro, ao lado da Marlene Calçados, e no estacionamento do Milheiro do Arroio Grande. E hoje também dá uma olhadinha no, no Instagram da charme, arroba, Que Charme. só o Q, sem o U, U e o E, Que Charme. Underline, Underline oficial, tem lá o novo lançamento da Kicharme. Que chegou agora, produto novo. Confere no site também. E a Patrícia mandando Deus, aqui: Deus, Meu Deus, que fome! Hum? Mandar um abraço, <laughs> abraço aqui também pro Everton Gonçalves. Boa noite, rapaziada. Sempre com muito conteúdo. Everton o Everton vai estar... vai estar conosco aqui dia 25, junto com o vice-presidente da Associação do Búfalo do Estado do Rio Grande do Sul. Ele disse: ele Não, disse, não ele, ele dessa vez vai ele falar vai falar e eu vou assar pra vocês. É boa, né? Carne de Búfalo nossa ah, nunca nossa, tinha experimentado coisa boa cara e aí ele veio o pessoal aqui na, no início de março E eles trouxeram cara eles trouxeram tanta carne tantos, <laughs> mortos, tantos cortes tá meu Deus as do céu que é algo pesado é uma carne boa Sim. leve cara. Ela é leve, leve, é leve leve cara muito bom leve ah, foi muito bom mesmo o programa bom então, ah, seguindo calma Patrícia a pizza tá bem. quase chegando A Barbarella tá quase aí é, já só não calma, o Grêmio cara vai Grêmio olha, ela já tá tocando nada aqui olha as mensagens dela meu Deus que fome tu pediu a pizza é. Patrícia, já faz. O... É que já faz Acho três, que três programas que eu troquei um o horário da pizza. Ah, Tem E ganhar as quatro faltas. Que que ganhar. Então, tô... tô... ah, que que ganhar. É. ah, tu tá, ah, uma... tu tá olhando WhatsApp né? meu WhatsApp pra ver se tem mensagem da Barbarela? Hum. Vou bem, começar bem. a fazer que nem tu, Paulinho. Não, vamos voltar lá. <laughs> hum. Três semanas que eu mudei o horário da Barbarela. Hoje tu tá em que secretaria? Hoje eu tô. Hoje estou vinculado à Secretaria de Saúde, trabalho uhum. no, no Sereste, né? hoje o é um serviço é um centro regional né, de saúde trabalhadora, é essa especialidade ali que se trabalha, estou ali desde, desde o início da atual gestão, faz três anos e pouco, trabalho com uma equipe bem, bem bacana ali, que tem faz um serviço que atende não só Santa Cruz, é um serviço como o nome já diz, é né? um centro regional, que atende outros em torno de 60 municípios, né? Isso é no prédio da, da saúde ali? Não, é vinculado à saúde, aqui em Santa Cruz, mas fica no entre o SEMAI e a Feira Rural. Eu digo a melhor descrição ali, né? Sim. Sim. Tem aquela ruazinha ali, a Walter Care. Tem alguns serviços ali, eu acho que o SEMAI, acho provavelmente é o mais demandado, né? Mas bem ao lado do SEMAI, ele fica o Sereste, que é onde eu estou lotado hoje. Hum. Pertinho da feira. Pertinho, é. pertinho, a gente volta em mente a gente dá uma fugida lá. Segunda, quarta e sexta. Vamos lá. E tipo, agora. Tipo, tu ainda tem aquela gana pra voltar um dia aí, vereador? Não. Tu ainda pensa. Talvez, talvez, ah, talvez, talvez sim, talvez não. Eu não fecha a porta. Paulinho, né? eu sempre digo exatamente isso. Eu não, eu não fecho portas assim. Eu acho que as experiências que a gente tem na vida, a gente vai recebendo, vai acumulando, enfim. E vai nos deixando preparado Eu sempre digo importante pra mim ao longo desses quatro anos agora eu sigo na prefeitura sou servidor de carreira né pra quem não uhum. sabe não tenho vinculação nenhuma com a com função de gestão no governo mas eu segui, além gente trabalhando pude retomar minha minha outra atividade profissional também que é a advocacia e antes eu estava impedido uh, concluí meu pós em, no início do dos dois três anos minha especialização em tributário estou fazendo outro em eleitoral agora estou focando ali para quando que vem eu tenho ideia de fazer um mestrado e outras situações então a gente vai se preparando eu acho que a gente não pode ficar parado né eu tenho certeza se estou sempre preparado, tenho preparo e competência para ajudar em funções públicas de gestão. E a questão da eleição, vamos ver ali para frente. Né? Hoje em dia, bastante gente pergunta vai concorrer ou não vai, porque eu já concorri outras vezes. Mas hoje eu estou filiado ao MDB, numa condição de pré-candidato. E ali na frente vamos ter que decidir isso, né? até porque eu vou precisar um período, ter que me licenciar três meses antes. Né? Então não, vou, não posso deixar para a convenção lá em agosto, final de junho, aí, como limite, temos que bater o um martelo sobre isso. Hum. a gente vai trazer o pessoal do MDB aqui também alguns Sim. candidatos. Marco ah, Batano. Eu, eu gostaria, eu acho que seria, eu acho muito importante o, o papel do legislador assim, né? Por isso que é algo que a gente fica às vezes balançando se vai ou não vai, mas que a tipo, gente gostaria estando na câmara gente poderia ajudar e contribuir. Eu assisto bastante as sessões da câmara, né? Eu acho que as pessoas deveriam assistir, acho que assistem um pouco. Mas às vezes a gente até pelo pela experiência de serviço público, pelo, pelo conhecimento que a gente está sempre buscando. A gente vê algumas falas, menininha que tu falou. Às algumas uhum. falas de alguns vereadores, alguns projetos, a gente fica pensando assim, poxa, isso aqui não é execuível, isso não tem como colocar uhum. em prática. Mas às vezes eu entendo, o vereador foi cobrado lá no gabinete dele, quer dar uma resposta para comunidade, só que tem muitas coisas que saem ali que na prática não, não vão acontecer, né? Aí vem de encontro que tu falou lá no início, que tu, muitas vezes tu tem que aprender a dizer o não da maneira certa. Eu exatamente. A comunidade tem um anseio. Mas no momento que tu faz um projeto que ele é inalcançável, que tu, tu sabe que não tem como fazer, tu cria exatamente. uma expectativa e tu tá, no meu ver, tu não tá sendo competente com aquela comunidade não, que tu tá falhando. Eu acho que daqui a pouco vale mais a pena tu sentar, eu tentar também. achar uma alternativa, buscar algum outro ponto pra dizer, pessoal, isso aqui realmente não tem como fazer. Não tem como e esse fazer. é o caminho que eu sempre optei por tomar, assim, Diego. É... Às vezes a gente gera alguma. As pessoas ficam... ficam magoadas, enfim, gera alguma repercussão, crítica. às vezes é o caminho mais adequado, tem que pensar na prefeitura, né? Tem que pensar na população. Não adianta tu ficar mentindo e vendendo ideias que tu não vai colocar em prática. Tipo, a população a tem, que a tem que entender. Eles pedem muita coisa. Não a população em casa, mas muita gente pede muita coisa. Ah, ônibus grátis tal tá dia queremos isso aqui de graça queremos cara a prefeitura não fabrica Nossa. dinheiro é o nosso dinheiro então tudo que vocês pedem de graça não tá lá, é de graça tu vai estar tá pagando vai aumentar o imposto para a gente ter que pagar esse negócio. porque tem que suprir isso Sim. é o que, isso tu falou já, no momento ele, que a prefeitura, a prefeitura não tem uma empresa criar um, criar um serviço ela tem que ter onde como suprir aquele serviço é um benefício eu tô falando exatamente né? a cliente falou assim ah mas tal dia tinha que ter o ônibus grátis ok a prefeitura certo, vai é. ter que fazer a empresa e faz o serviço de transporte fazer isso, mas a empresa vai querer o quê? Ah, então eu quero pagar menos imposto. É referente àquele dia eu não quero ter imposto. A prefeitura deixa de arrecadar ali. Custo o custo continua tendo. continua tendo e tu vai ter que arrecadar de outro Todo lugar. Todo serviço fica É, a é, é né? cálculo. Às vezes, Exatamente. Né? De uma forma gratuita, para um grupo, né? alguém vai pagar aquilo. Né? Então, por isso a gente tem que ter Sim. muita responsabilidade até nossas decisões. É isso, né? isso que eu queria. Saber, responsabilidade. Saber, que as pessoas tivessem a coragem de dizer: é. não, pessoal, não tem Sim, como não fazer é. isso. Isso vai gerar custo para quem não precisa. Exatamente. Tem, tem muita Sim. coisa que também tem pequenas leis pontuais, assim que existem para fazer que dá para fazer. E não tem vício de iniciativa que não sejam inconstitucionais que só que também as pessoas não, não ou elas não não querem fazer ou elas acham que não é interessante porque não vai dar voto, mas interessa que vai dar bom para as pessoas, Tu vai E tu ajudar, tem que assim, ó, mas... tu tem que preparar as pessoas, preparar lideranças, tá? Eu me lembro que a gente fez lá, tu deve lembrar disso também. A gente implantou no município, começou a implantar né, uma célula do programa de gestão de qualidade. Tá? Uhum. Teve alguns avanços consideráveis. Ah, resolveu todos os problemas, nem perto disso. Um programa de gestão, tu tem que iniciar dois, três anos ali treinando. Então a gente teve um foco muito grande em treinar e capacitar as pessoas. Eu me lembro que tava, na época estava subaproveitada, nem sendo usada, na verdade. Um espaço que sempre tinha, não sei se você vai lembrar, dentro do parque do Outubro, à esquerda uhum. ali. Okay. Aquele espaço sempre não estava tá mais usando, que já estava com a estrutura em um outro local. Eu vi aquela estrutura lá desocupada, sem, sem nenhuma utilidade, mas dentro do de um espaço público. Então eu peguei, acho que na época só levantei o telefone, liguei, acho que era o Léo, o Schwing, o presidente da Sempre. Fiz, ó, oh, Léo, aquela estrutura tá sobrando, tá? Ou tu me emprestaria ou cederia para a prefeitura, enfim, tá dentro do Parque do Autômetro. uma coleta é a tua intenção? Não, a gente pensa em, em, em colocar dentro uma escola de gestão para treinar os gestores da prefeitura, treinar os servidores e tal. E de pronto ele aceitou a gente criou a escola de gestão, inclusive está criada em lei, né? Na época a gente, a gente fez questão de colocar em lei, a gente fez um curso de formação de gestores que durou ali em torno de uns 4, 5 meses e a ideia era capacitar as pessoas. Infelizmente, depois para essas coisas que acontecem, essa mudança de gestão, a, estru... a primeira coisa que se fez foi fechar aquela estrutura, tirou o material que tinha lá, enfim. A... Em lei, se você for pesquisar, qualquer pessoa pesquisar é no site da Câmara agora, escola de gestão está lá. Essa escola está criada por lei. Mas foi desativada nessa atual, atual gestão. E muitas pessoas me diziam: não, foi desativada porque foi tudo que criou. Então, essas coisas que não têm cabimento, se é algo que serve ao interesse do município, então por birra política tu vai fechando. Uma... Mas aí também um vai de encontro com o que uhum. tu falou antes: que a atual gestão não criou novas lideranças. Mas olha o que aconteceu: teve um projeto que foi muito bom. Eles claro, vetaram e depois claro. reencaminharam de novo. Só que não era visto de iniciativa, não era inconstitucional, mas. Hoje a Câmara, Hoje a Câmara ela é um cordeirinho, basicamente. Ela é. aceita Alegre. tudo que alegam de inconstitucionalidade. Então, vocês Meu, vocês têm um o IGAN, a gente paga o IGAN, então pede um parecer técnico GAN? do IGAN. Aí o cara, ah, o, o cara, cara da Câmara para diz para que né? não pode. Não, mas o parecer técnico GAN, do IGAN, é que é o órgão, para tá para dizendo então, que pode, para. então pode. É muita coisinha. Não, cara, é assim, ah, o cara, eu vou dizer, eu nunca vi um legislativo tão cordeirinho como a gente tem agora. É, o poder legislativo deveria ter autonomia, né? Ah, hoje Na tá... teoria, na lei é o que ah, isso diz, é autonomia. O legislativo é um órgão fiscalizador do poder executivo, mas infelizmente, como você falou, muitos, a maioria, do... ah, boa parte fiquei... dos vereadores fiquei... ou a maioria optou por renunciar né, esse direito. Ah, mas eu ficou. Uma... Eu fiquei um tempo lá no passado para. Ah, tá louco. Eu não consegui. Hum. Acho que eu fiquei três, quatro meses. Então agora, assim, ó, em, re... ah. em relação a isso que vocês estão falando. Deixa eu ler um pequeno trechinho aqui do uma postagem do uhum. nosso amigo aqui que esteve conosco, Rodrigo Rabusque. O projeto dele foi vetado ontem. Ele colocou ontem no Instagram dele, pós a sessão da Câmara. Hoje foi rejeitado pelos vereadores o nosso projeto de emenda à Lei Orgânica que buscava impor uma série de requisitos ao Poder Executivo quando solicitar à Câmara de Vereadores a autorização para a operação de crédito. Lamentamos muito que essa votação que tira a possibilidade desse acompanhamento que é fundamental. Ainda mais ao observarmos que o nosso município está com 19 empréstimos ativos. O Legislativo é justamente um órgão fiscalizador. Ele estava criando um projeto, um projeto que, pelo, ao, pelo correto, correto, nem, nem, nem deveria criar. precisar criar. Porque, através né? de um pedido de informação, eles têm que passar. Tem que Só que, pelo que, que eles projeto... vêm postando ultimamente, que... os pedidos de informação vêm que... falhos aí tudo é a desculpa que... do site da, que... site da prefeitura o site da prefeitura, o ataque hacker, não consegue passar as informações. E aí, um e aí, um projeto que, que ajudaria na questão da fiscalização. fiscalização. Que eu cara, Meu, se os caras não passa. deixaram botar placa com o valor dos aluguel na frente, então acho que eles iam deixar isso aí. Exatamente. Não, é assim, eu nunca vi um legislativo tão. Exatamente. Exatamente. É tu aí tu pensa, mas o que, que acontece? O legislativo está na mão do executivo. Alô? Então o executivo decide o que vai passar, o que não vai passar. O correto seria se cobrar processo de transparência, até. Até nessa linha de transparência, assim, Diego, me lembro quando a gente. Logo que a gente chegou na Secretaria da Administração. Uh, cabia a secretaria, entre outras questões, até a questão do site do município. Uhum. Era um site que praticamente não tinha informação nenhuma ali, em termos de orçamento, de servidores, praticamente nada. O, e os, sites eram, lembro, os sites eram avaliados pelo Tribunal de Contas, tinha vários critérios. Uhum. Não vou lembrar exatamente agora, mas tipo, o, o Tribunal avaliava, sei lá, 40 critérios de transparência. A Prefeitura de Santa Cruz devia estar pontuando ali 10, 15. É. E era considerado um dos piores sites em termos de transparência do do, do Rio Grande do Sul. E ali foi algo que nos incomodou já de cara. A gente chamou a equipe e foi colocando cada vez mais informação, transformou num site transparente, informações de orçamento mais detalhada que não tinha, trouxe pesquisar os servidores que estão na prefeitura, a questão dos vencimentos. Hoje, um direito qualquer pessoa que for no site da prefeitura uhum. consegue pesquisar o vencimento de um cidadão. Tem uma série de informações que não tinha e o site da prefeitura, nessa avaliação do tribunal, disparou e nós saímos, assim, em questão de seis meses. Uh... Paulinho, um dos piores sites do Rio Grande do Sul, para o Tribunal de Contas. Seis meses depois, nós estava lá em Porto Alegre, com o presidente do Tribunal, recebendo uma medalha, uma qualificação para o melhor site do Rio Grande do Sul. E depois, esse meio operação, me lembro muito bem disso. Esse meio operação Lava Jato, que estava aí o MP aí fazendo uma lavagem, todos, muitos municípios, estados, na própria União. Nesse mesmo período, o MP fez também uma avaliação de transparência dos municípios do Brasil todo, mais cinco mil municípios. E Santa Cruz foi considerada naquela época o. foi em primeiro lugar. Em nível de transparência, foi considerado mais transparente do Brasil. E também foi no período que a gente estava na secretaria, porque a gente resolveu abrir da transparência, as pessoas têm direito de saber isso. Isso a população tem que saber, Valeria. Isso a população tem que saber. Isso quando. É, tu tem que ir. Tem. tu tem que ser pré-candidato. Tu tem isso, que ir, é. tu tem que ver. Porque a gente precisa de gente assim, cara. Foi algo Não que Não dá para ter gente que. Tipo assim, a população Acho... quer saber se votou bem. Procura alguma declaração é. contrária. Ao governo do teu candidato Se em quatro não. anos ele não fez Então ele trocou Também. o mandato dele por cargo ele trocou, Se ele trocou, porque não tem como concordar com não, tudo Não, não tem como Se Todo... ele reclamou. reclamou, já analisa que pode ser que ele tá indo bem Mas se o cara em quatro anos não criticou Uma vez, uma vez meu, não vota mais nesse cara Tu tá botando quem lá? O cara, só... cara quer só pensar em dinheiro? De Deus. Não, não é só uma questão de ah, fechado com o governo Mas vezes tem uma pessoa lá na ponta que tomou uma providência inadequada Tu vê que é inadequada Não, não vou criticar porque eu estou apoiando o governo o próprio governo, por tantas vezes, assim, Pô, se o cara agiu de forma inadequada, tem que tomar as providências Sim. cabíveis. Sim. Concordo. Não, tá muito. Deixa eu, só... ah, deixa eu só fazer um comentário. Patrícia, tu, já que tu tá olhando meu WhatsApp, que tá aí, tu viu a mensagem que a Barbara acabou de mandar? Não, não, Patrícia. Não pode, olhar. pode olhar ali, ela disse: pode ir descendo, que a pizza atrasou, mas já saiu de lá, Olha tá chegando, aí, então aí. pode ir. Vai, Pat, vai, vai, realiza. Tá falando... Ela sim, falando, sim, ela disse de que de acabou, você de lá. Ela me acabou disse, de... ó, atrasou um pouquinho, mas já tá indo, de o tempo. É a Patrícia, que tá lendo as mensagens ali. <laughs> uh, mas olha só em, que ela, em questão ali a, a Câmara, o que o Paulinho falou agora. Uh, tu já vi... notaste que, normalmente, em muitos projetos bons, a oposição não se importa em votar a favor. Eu tenho visto isso quase que a maioria das vezes, né, Exatamente, porque quando... quando o projeto é bom tá fazendo bem, tá bem porque então não tá fazendo bem pela prefeito tá fazendo bem pelos municípios não é do governo é da população não, né? não é do governo é da Exato. população então hum. é um projeto que vai de encontro a anseios da população hum. Hum. só que daí agora um vereador de oposição apresenta um baita projeto um projeto que tá com tudo o que precisa para ele ó esse projeto pode virar lei não nós não vamos votar porque a prefeitura não quer para não dar moral para fulano não quer dar moral para Beltrano e muitas vezes outro vereador vai lá e apresenta o projeto, ou a prefeitura mesmo manda de novo o projeto para a lei, como eles sendo autores do projeto. Então, quer dizer, isso é ridículo. É ridículo e aí, é como tu falaste, se a pessoa está o tempo inteiro votando, não criticando, está vendo que tem coisa errada, só agradece ao município, só agradece ao município. Espera aí. Tem muita coisa errada. Vamos mais além. Ou é, uma... Ou é uma incompetência incrível que tu tem que fazer uma extraordinária no dia da ordinária para votar uma coisa que tu não se planejou antes, encaminhou para ter o tempo os hábil legis... para os legisladores ah, analisarem o projeto. Que... o que, que quer dizer isso? Hum, e que cara. mundo quer é uma coisa tão ridícula disso que no cara. dia da sessão ordinária tu fazer uma extraordinária? Hum. Isso não entra na minha cabeça. E não é, tipo, não tô dizendo que fizeram nada errado, mas como é que a população, qualquer um que QI acima de 100 vai pensar, pô, mas isso aí é só não de seja, mas tu vai desconfiar. Então, por, que, por que que é isso? Tem coisa errada aí, por que não querem que os caras analisem isso aí? Porque não tem cabimento fazer uma coisa dessa, cara. Tu tem que se programar, tu tem que, tu não tem que ser idôneo, tu tem que parecer idôneo também. Então tu tem que mostrar, não, vamos encaminhar, vamos deixar passar as três reuniões e daí vamos votar, pra todo mundo poder dialogar. Não, não, já manda, já manda em extraordinário, já manda no dia e já... Os presidentes da casa jamais deveriam aceitar isso. Já, oh, jamais. Em deveriam. relação a isso que está falando, é, é. basta ver quando teve a questão do próprio novo contrato em relação à empresa que agiria a água no lugar da Corsã. É. Naquele mesmo dia que o projeto chegou, que tinha que ah. ser votado, que não ia ter mais contrato válido, porque a corção estava saindo, cheguei em casa o que, que não tinha? Água. Água. É. Esse de fato é um problema muito crônico, né, que Santa Cruz vem enfrentando. Há algum tempo Sim, domingo choveu, domingo choveu Aí tempo. nós cancelamos um evento e digo, ah, mas igual eu vou correr, eu vou correr cheguei, Fui correr, cheguei em casa, o que que não tinha? Água ah, E tava chovendo digo, É impressionante, se não é falta água então, vocês lembram na época Da ligação da Croacal Que se tu não ligasse em certo tempo Ia subindo, ia subindo, ia subindo Cara, quem tava durante a pandemia se fudeu Porque Não tinha como fazer ligação, não tinha como botar peão Não tinha como contestar ah, lá Pegou contas de dois mil, mil Imagina pequeno. Ah, sim, que fez a ligação, mas Exatamente. apareceu algumas erradas, né? Bastante, então... Digamos aqui, vou dar um exemplo do prédio. O prédio tem, tinha uma água só e eles dividiam em quatro unidades. Eu dissesse, não, só tem três prédios morando, teve levaram mais um. Não, eu abri aqui, continua 2x0 e tá... O juiz só deu um minuto de acréscimo e já tá nos Está 90. O jogo. Então tu imagina, eu não tenho como dizer, olha, o apartamento 2 não tá utilizado. Eles vão cobrar igual. Mas não, não, mas não tem ninguém morando ali. Não, mas azar. Tem vai quatro unidades, eu vou cobrar. Então eles cobravam a taxa mínima. Eu digo, mas então não tem como eu não pagar a taxa de um apartamento uhum. que não tem ninguém. Não, tu vai ter que pagar. E daí nisso incidia quatro cobranças e quatro cobranças da juros da Croacal, um valor absurdo. Então a Corsã não é uma flor que se cheire. Tá? Não é vou dizendo que, dizer que ela melhor. agora vai melhorar com essa empresa nova, mas antes não tava bom também. Mas tudo bem. Se é. eu contar tudo que eu passei com a Corsan, vocês ah, não ter noção. não acredito não ah, eu não precisa hum, me contar. É. Eu me lembro de. Tu arrancando. Tu até tá sem até cabelo, até, cabelo hoje, até hoje, tanto que tu arrancou o cabelo não, na época da B. Eu individualizei aí. todas as águas do prédio. Todas as águas. Paguei, fiz o projeto, para Pra não ter que fazer. Porque não tem cabimento. Nossa, não tem cabimento. que a gente passa não. Essa, quando não tem água e quando tem car com a faca, e quando querem que tu bote a ligação do esgoto, tipo, meu Deus, isso aqui é ridículo. Mas hoje a gente tá falando mais que o convidado. Né? Não, mas faz parte é o, o, eu... o cara é advogado. Afinal é, contas, era é um bate-papo, é bom a gente ouvir e aprender também. Sim, sim. Não, porque, querendo sim. ou não, né, Vanir? Tu, tu tem um lado, tem um lado de... interno da gestão, ah, que nem tu falaste é. ali que ah, hoje tu é, é pré-candidato, mas ainda tem um período para ver. Ele já tu teve já é. essa experiência próximo ao Legislativo, tu tem experiência dentro do Executivo. Sim, sim. Então, essa questão, essa troca também é muito importante, né? Sim, com certeza, é eu eu brincando Brincando, eu estava pensando. Esse dia passou batido, que eu entrei em março sempre, no Serviço Público em 2001 né brincando são 20 23? 23 23 anos estão indo a, a, chegando perto das bodas ah, de quase prata debutando 25 já anos, é, é bastante tempo nesse tempo todo eu passei já para algumas secretarias eu acho umas ou oito secretarias e eu tenho sempre por, por é meu é do meu perfil eu fico um, um período numa área três quatro anos a gente colabora ali e tendo a oportunidade de outra área, eu já peço poxa se puder continuar um espaço para transferir eu não, não tem como tu ficar tanto tempo, no meu modo de ver, né? na, na mesma Sim. pasta. Eu acho que às vezes tu é bom ir pra outra secretaria, aprender, a, vai abrir os horizontes de novo. Daqui a pouco trazer Daqui a pouco trazer de uma, experiência de uma secretaria de para dentro da outra, uma gestão é, que deu certo, é, uma exatamente. Maneira de execução. Uma coisa que, que, que a gente via muito claramente, assim, quando a gente fazia o, é, esses encontros da escola de gestão, que vinham servidores, funcionários né, de todas as secretarias, e tinha gente que estava na prefeitura há 15, 20 anos, e não conhecia um colega de outra secretaria que estava na prefeitura ao mesmo tempo. E eles diziam, coxa, às vezes o, o que mais valia a pena ali, era, às vezes era o café no intervalo. E muitas vezes a gente critica, até mesmo o servidor critica, pô, a secretaria tal, às vezes as coisas não mandam, não funcionam, e tu não sabe como é que é o serviço lá na outra ponta. Às fala, ah, se eu fosse eu lá, eu ia fazer de tal forma. E às vezes chega lá e não consegue fazer. Não estou dizendo que não tenha coisa para consertar, não tenha questões para corrigir. Eu acho que a prefeitura tem que estar num constante processo de aprendizado, tem que estar sempre ajustando, tem que estar sempre treinando. Mas Botas... é importante a gente conhecer a casa, rodar bastante para conhecer a casa. Isso eu concordo. Hum. Cara hum. que nem quando eu reclamava muito na parte do compras, hum. mas aí é que era bem complicado. Quando o Thelma me botou, botou lá para ajeitar aquilo, para ajeitar eu ah, não, empolga, né? pra e o Paulinho, o tempo ficou ali. Minha nossa, nossa, cara, aí eu vi o que me que espero. eles passam também. É. Ali Pô, é deixa eu só fazer um, uma coisinha aqui porque o nosso tempo aqui dentro do canal 20 está estourando. Uhum. Estamos chegando naquela primeira uma hora. Então hoje eu só vou deixar a galera que nos acompanha no canal 20 água com água na boca aqui, ó. Eu e eu veio acho. uma barbarela maravilhosa. A Patrícia Sim. precisa de ti lá. Ah, Bombo, Lombo, Toscana que, Toscana, que virou o novo amor do Paulinho, Português. Português. E o pedido da Paty aqui, ah. que é uma costela desfiada hum. com barbecue. Então, pra galera, então pra galera que nos acompanhou pelo canal 20, muito obrigado. Tá? Canal, canal o programa, programa segue, segue aqui pelo YouTube, Paulinho. ao vivo. Uhum. Pra e para quem quiser saber mais, mais, que vai ter muita coisa vindo aí, é lá, acompanha é lá, lá Santa SantaCast Podcast no YouTube, entra é lá, no nosso canal, entra no nosso Instagram é lá, com o mesmo nome, é lá, confere. É Quinta-feira a gente tem um é bate-papo é aqui alimentação é lá, sobre alimentação é lá, saudável, mesmo, comendo do pizza do com o Dr. Hudson. William Hudson aqui. Então agora a gente, então agora a gente segue daqui, daqui ao, vivo, hum. ao vivo, né, Pat? Chegando os pratinhos hum. aqui. Coloca, Isso, coloca lá, coloca lá propaganda, lá por favor. E daí eu já vou fazendo. E... Não, não, não. O é a qualidade da pizza, a gente vê aqui que é espetacular. Então pessoal, né? então, pessoal, chegou a nossa barbarela. Faz, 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 faz aquele lanche maravilhoso. Lembrando que você também pode nos acompanhar, pode fazer o seu pedido da barbarela. Ele pode te servir também, inclusive. É não, não, não te faça derrogado Porque se tu deixar o Paulinho come toda a, bar... a barbarela aqui... Então, galera, lembrando que você pode fazer seu pedido. Para quem tá olhando pela televisão, a Patrícia tá colocando aqui em cima de mim já... O QR Code da Barbarela para quem está olhando pelo celular, para quem está olhando pelo computador, ela vai botar no bate-papo o link para você fazer seu pedido e também tem aqui embaixo na descrição o link da Barbarela Delivery. Você vai cair direto já para fazer seu pedido. Lembrando que a Barbarela, além de pizzas maravilhosas, são diversas outras opções de lanche: tem a Grilanda, tem os petiscos, tem X, tem cachorro-quente, tem hambúrguer, tem pastel opção é o que não falta na Barbarella. E lembrando também o atendimento deles é de terça a domingo a partir das 18:30 até as 22:30. Tá com a galera reunida que nem agora acabou acabou de acabar, digamos assim, o jogo do Grêmio. Não, já botaram mais 5 minutos de acréscimo ainda. 2 a 0 ainda. Ah, para quem daqui a pouco vai ter mais um joguinho, amanhã tem jogo do Inter. Quem quiser acompanhar comendo aquela pizza pede aquela barbarela. E para ficar melhor ainda no teu pedido, olha só o que a barbarela, a barbarela preparou. Tem aquele link de desconto gostoso. Faz o teu pedido através do link da barbarela. Oi? Ninguém tá te ouvindo, pode falar à vontade, só meu microfone tá aberto. <laughs> Mas a piada foi boa. Tem aquele link gostoso. <laughs> para quem quiser fazer o teu pedido, entra no link e na hora de finalizar tem a opção para colocar o cupom. Coloca lá o cupom SantaCast, tudo maiúsculo, tudo minúsculo, só bota tudo junto, que já vai vir aquele desconto no teu pedido. Mas não adianta fazer o teu pedido para os links que, que tem aí das, das. Como é que é? Da, dos aplicativos, que nesse não vai contar. Você tem que colocar o link, o cupom no link da Barbarela. Então clica lá, faz teu pedido, encerrado o jogo. É, placar ao vivo agora, Grêmio Zero, o Ashipato 2. É, é a ressaca do título É, só que, é, que... Só que essa ressaca vão ficar sem. Vamos, vamos, <laughs> vou ter que descansar depois da ressaca. Imagina a dor de cabeça dessa ressaca. Só um pouquinho. Hum. O Grêmio cai da Libertadores da... logo. Ele ganha o brasileiro? É. Ah... Comemora. Como, é, é? Como é que é? O Grêmio cai da Libertadores ele ganha o brasileiro. É esse, esse ano que... vocês, esse é ano, que... vocês era até têm goleiro. No passado Como vocês não ganharam, ganharam o brasileiro não. por causa que vocês não tinham goleiro. E aquele Chapecó, meu Deus do céu, que bicho bem ruim. Meu vocês tomavam cada gol estranho que podia o maior, problema, o maior problema nem era isso, era a saída de bola era, horrível. Era uma certeza que tu tinha na vida. Vocês iam tomar no mínimo um gol. Não, não era... nos jogos. E que nem um dos falou esses dias. É, mas realmente teve manipulação no Campeonato Brasileiro. O Grêmio foi o time que mais ganhou. E não foi o campeão, eu digo sim, mas foi o time que mais perdeu também. Tomou muito gol. Tomou muito com isso o Grêmio, falou: Grêmio, não, Grêmio, não tinha confiança. Perdeu a grande chance de poder brigar efetivamente pelo título na, no jogo com o Corinthians em casa. Né? Aquele jogo, uma chuvarada, mas enfim. Era o um jogo que se ganhasse, acho que depois faltava acho que três partidas, se eu não me engano. Teria uma pausa para a Copa, teve aquela parada, acho que uns dez dias. O Grêmio ganhando aquele jogo ia precisar pausa e com o líder do Campeonato Brasileiro. Era três jogos para manter a liderança, mas. Mas que, é futebol, mas que bom né? que não aconteceu com certeza meu time melhor perder assim que perdeu o time e título outra com... e outra querendo não segundo. pode ser, pode <laughs> para ah, que isso para que essa maldade se boa. Se essa gente ficar falando muito aqui o Paulinho não não dá chance aqui para pizza né eu vou devagarzinho Canta é, uma música e Diego. volta não eu cantando a música o pessoal já não vai ficar aí aí fica mais complicado mas uh... Manil, como é que tu vê hoje? Querendo ou não, nós tivemos um, um momento de turbilhão na atual administração, no, em novembro do ano passado, tá? e parece que desde então a administração não conseguiu mais se encontrar. Não sei como é que está para vocês dentro da, da prefeitura, porque a gente vê a questão das obras. Ah, eu vou citar um lugar porque eu passo lá de cinco a seis dias da semana, que é o Arroio Grande. E foi uma obra que começou pensada errado, porque as vias que eles colocaram como as vias secundárias não funcionaram. A via na frente do hospital, na a rua se destruiu, se desfez, não existe mais a rua. Agora, lógico, eles estão fazendo um asfalto lá, mas já está acho que há é três ou quatro semanas fechada ali também. Vou jogar bola com meu filho todo final de semana, quase na quadra do arroio. Eu não vejo nada acontecendo lá. Passo lá quase todo dia para nós almoçar, que a gente almoça lá no. Na Esmeralda, a gente não. É ida e volta por ali, a gente não vê nada. Um momento parado. Quando começaram. Ah, a gente tem que pensar nos encanamentos, não pensar nos fios. É, a gente que... teve um empréstimo feito aí de 200 milhões, que agora, que nem por exemplo, o Rodrigo pediu para ter uma... uma visibilidade melhor nisso e negaram. Como é que tá isso lá dentro do. Olha, Diego, isso acho como a gente, como, um, como cidadão até, né? Não tem como não ficar assustado, como se ficou com uma operação sim, sim. desse tamanho. Sim. E mais que isso, a gente anda na rua hoje, as pessoas o tempo todo elas querem explicação sobre isso. né? E a gente está numa era de informação, né? Exato. Pode o jornal não publicar, pode a TV não Exato. colocar, mas tá tudo ali no Exato. Instagram, tá? tudo essas na internet. Essas questões tem que ir adiante. Todos aqueles direitos que todo mundo tem que ter, tipo, de defesa, contraditória, essas questões todas, mas tem que ter um resultado, tá? Para se ter Exatamente. uma operação desse tamanho, mobilizar promotores, policiais, praticamente todos de fora, para vir aqui alguma coisa ali tem que precisa ser devidamente esclarecida o que a gente sente assim, muito claramente tá, entre os servidores claro que fica esse cenário de, de incerteza né tu não sabe Sim. o que que pode acontecer em decorrência de tudo isso se pode acontecer daqui a pouco uma outra operação desse porte então independente de qualquer coisa a gente quer funcionário que é servidor do, do município que é de carreira que é o bem do município que é a prefeitura bem que a prefeitura firme sabe com financeiramente bem administrada, não para o funcionário isso eu acho que isso para a população para entregar um serviço cada vez melhor e nesse sentido fica acho a sensação é de insegurança e isso só vai se resolver quando for devidamente tudo esclarecido se punir quem tem que se punir se absolver quem tiver que se absolver mas é esse é um desfecho muito grave assim para Santa Cruz Marcou demais as pessoas e a cidade. Colocou a gente, Colocou a gente na mídia, mídia federal. Colocou a gente. M mídia nacional. Ah, queira ou não, não queira. O Paulinho está falando de ter participado de uma gestão que durou os últimos oito anos anteriores. e gente acabou de falar aqui, que era é. destaque nacional em transparência, premiado pelo Ministério Público Federal. Nós não tínhamos uma operação do Ministério Federal, na o Federal, uma operação do Ministério Público Estadual e da Prefeitura. Esses órgãos nos chamavam para dizer parabéns, vocês estão fazendo a coisa certa. Então, quando a gente vê o contrário acontecer. Eu me assusto, acho que isso é muito ruim. E, eu, e acho que a população toda quer respostas. É, até porque nós tivemos aí na, na base da, da operação, o pessoal tem conhecimento ali, isso foi público. A questão do período, né? Foram fei foi feito um período de. Deixa eu botar mais para lá, mais pra lá a pizza, porque senão ah, não, a só ali eu vou deixa deixar mal hoje, né? É, ah, porque, ah, o... porque houve o pedido de afastamento por seis meses dos. Uh, servidores que estavam envolvidos ali, os secretários, inclusive um vereador. E agora querendo ou não, na metade do mês de maio fecha esse período de seis meses. Então acredito que até ali a gente tem uma resposta do Ministério Público, assim como a Câmara já fez a análise uhum. do, dos documentos e enviou e, e já abriu o processo contra o, o vereador também. É, exatamente nessa linha que eu dizia respostas. Né? Agora chegando em mais seis meses, também vai ter que ter uma posição do Ministério Público. Essas, essas pessoas retornam os cargos, se vai ser um pedido de prorrogação, então tem bastante questões jurídicas aí que precisam, tem muito nó para ser desatado ainda. E certamente a população tá atenta a isso. E, inclusive e agora, agora é uma... essa se... final da semana passada, houve mais uma denúncia também, né? Dessa vez por parte da, de dentro da administração contra a administração, né? Sim, que foi sim. contra o... o Belo na questão do centro do autista. Isso, lá, a gente né? acompanhou, tem acompanhado isso até mais pelo, enfim. Coisas que às vezes até não chegam, a gente acompanha, até publicizado. Hoje, pelo menos um veículo de comunicação né, tratou disso abertamente. Parece que a própria prefeitura identificou, no primeiro momento, algum tipo de irregularidade, abriu um processo interno e depois isso foi remetido paralelamente ao Ministério Público, que também está investigando. Então, é, é hoje, eu digo assim: não é nem na prefeitura, a gente saiu hoje. Hoje, meio-dia, foi almoçar, agora de é tarde, até chegar aqui, as pessoas te atacam na rua e elas perguntam Exatamente. isso. Exatamente. Mas, cara, a gente deixa. Pergunto, de ser, como mas... as pessoas nos conhecem como servidor público, teve atividade de gestão, é, é imp... quase impossível sair na rua sem responder sobre isso. Mas indiferente de se tenha acontecido, se não aconteceu, se não aconteceu. Cara, a gente deixou de ser a capital do fumo uhum. para ser a capital estadual da corrupção, Você Tem noção disso. Sim. Hoje Santa Cruz é a capital estadual da corrupção, até que se prove o contrário. Uma marca pesada. É uma marca pesada para todo o Brasil, cara. Uma cidade do interior ser a capital estadual da corrupção. Cara, nós perdemos para capital. É impressionante. É impressionante ganhamos da capital, é, no caso, né? É, é, né? É, é, ganhamos, Cara, é um isso supostamente, né? Não se sabe se aconteceu ou se não aconteceu, mas a gente está sendo conhecido assim. Então, tu pensa, novamente, exatamente isso, né, Paulo? É respostas. Acho que se precisa resposta, saber o que, que houve, detalhar claramente, responder processos que tiver que responder e depois aplicar as punições que têm que ser aplicadas. É muito, é muito tenso. Isso. Tá, não era qualquer, qualquer, país. qualquer país de primeiro mundo hoje. O chefe do executivo ia pedir demissão, ia, pedir, ia se renunciar. Dizendo: Não, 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 vamos até investigar isso aí eu vou renunciar, deixar nas mãos outras pessoas. Eu não bem, ia se largar bem. de novo a candidato. E o, o povo aqui, não. Não larga o osso e vai de novo, cara. Impressionante. É impressionante. Pode ter, pode ter acontecido, pode não ter acontecido, mas aconteceu o fato da operação ter acontecido. Queimou isso queimou o nosso filme. E, e como é que a população não vê cara. que, cara. A população, não não a população só não pode agora. viajar. Eu acho que tu entra no avião que fala que é Santa Cruz e o pessoal já hum, é não é, E isso, cara? Não é legal, né? Com certeza não, não é. é legal. E uh, nessa. Saindo da Operação Controle e voltando para essa última, agora que aconteceu. Querendo ou não, se tu ler no, no, no nos autos ali que foi apresentado para Ministério Público e tudo, houve uma renúncia do Departamento Jurídico da Prefeitura sobre a questão da locação e mesmo assim o secretário cobrou. E a prefeita assinou. Tá, deu tá a volta. Alto? Sim? É, eu, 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 eu não eu até o condicionamento. Tinha, tinha. Cheguei a esse nível de eu detalhe não tento, Eu cara, não tenho Mas comentar é o mesmo. mais estranho, grave, talvez, é, é disso é. tudo: é que a própria prefeitura identificou esse problema, né? E mesmo Exato, assim, as coisas de... se efetivaram, isso é muito estranho, é muito difícil entender. E, aquela, e a denúncia da educação também, ninguém tá falando mais nada, que eu não tô sabendo o que tá acontecendo. Né? Eu também, não é, eu também não sei em que pé ficou aquilo ali. Não, não, mas não mas vi é mais nada sobre. É uma coisa que a gente nem sabe, mas igual... Foi... Cara, eu, graças a tomara a Deus que nada disso tenha acontecido, sabe? É que eu Só... acho que no final, tipo, Cara, quando chega na... Na, querendo ou não, muitas denúncias acabam aparecendo na Câmara. E quando chega na outra Panil. semana, uma, em, vez de... não, não, daí, em, em vez de. Não, não, vai, vai. Essa aqui é muito boa. Pega é essa boa em Sim, de ter dia, a, Em português. vez de ter a resposta, tu a já tem, tem uma aqui. nova. Essa aqui é toscana, é muito boa. Deixa é, mim. Pega essa toscana pra tiver é, é muito boa. Tu já, boa, já tem boa, uma boa, nova denúncia mais. na segunda-feira na Câmara? É? Tem por quê? Semanal, na questão da, da educação. Na Chega na outra semana, já outra tem denúncia outra denúncia sobre um outro assunto, novo. outra questão. Eu... E não, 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 não aparecem soluções Cara, da, nem eu, da anterior. Eu queria que provasse tudo errado. provasse errado para é. não ter. Esse... Ah, tá louco, é foda isso aí. Nem ele falou. Foram 8... oito anos ali de um trabalho ah. ele bato no bagulho Mil... economia, enxugando CC, fazendo tudo. E daí, vem a... e daí vem agora que se não se sabe se aconteceu ou se não aconteceu, mas já queima o filme igual. Sim, eu falei antes, não tem que ser só honesto, se tem eu... que parecer honesto. Ah, isso é isso aí. É, é um busca. princípio da administração pública, né? Uhum. É ser, entrar honesto e procurar sair honesto. A marca Sim. de honesto. Acho que isso é poder de, chegar em casa, custar a cabeça no travesseiro e dormir. Exatamente. É isso que. Isso não tem preço. Isso não tem preço. Posso hum. comer, Paulinho? Não, não. Vai não é logo. que eu, tô, você, eu comecei a me servir aqui. Ele ficou. É o meu, segundo pedaço e é viu, o último né, pedaço. Sim o eu sei. cara corre 35km e come 35 pizzas. Pior não, se, não se não tivesse correndo, né? É, pior se não tivesse correndo. Ainda tem pizza de costela. Mas, Patrícia, as perguntas hoje é só a Patrícia. Tem, Patrícia, traz seu prato aqui, e. Posso mandar um abraço aqui? Alguém claro, me mandou uma mensagem? Pode, que tá pode, mandou aí. Aí, pode, pode, Pode mandar, não tem problema. Professora Jaque Lacera, da companheira de partido do MDB. Acabou de mandar uma mensagem há pouco aí, que está nos acompanhando aí. Vou mandar para a minha senhora também, né? Minha esposa, a Kátia, também está assistindo. É sempre um motivo de saúde é... pública isso. <laughs> Karina também, minha cunhada, também disse que assistiria, mandou uma mensagem há pouco. Tem bastante pessoas mandando mensagem aqui. Agradecemos a todos, espero que tenham gostado do nosso bate-papo aí. Quem comemorou também quando a gente anunciou ali foi o nosso amigo Ivan. Sim, o Ivan falou comigo também hoje. Até Compartilhou ali também o, o convite para a live hoje ao longo do dia. Gente, boa pra caramba. Lembrando, pessoal, como, como tem gente que tava ah, num momento de desespero agora, assistindo o jogo aí, lembrando que a live fica gravada, tá? Então o pessoal que perdeu o início pode olhar. Não tem problema. E como eu falei lá no início, se tiver alguém que quer mandar alguma pergunta e tudo, se estiver triste e é quiser é xingar o seu time que nem eu fiz semana passada, quando eu xinguei o meu, estamos aberto aí também, se inscreve no canal, manda mensagem aí e a gente vai continuar batendo um papo aqui. O que foi, Paulinho? Tá embuchado aí? Cara, que ele tá boa, comendo! Não, a, a barbarela a é... O parceiro de vocês é a barbarela hein? A, a Barbarella é, de... é um espetáculo. Grande qualidade, essa de hoje tá especial. Ah, Barbarella, assim, não, não, tem, como não, não tem como não vir uma pizza boa, né, Paulinho? É um espetáculo. Não sei. <laughs> Mas uh, é, e a tua e questão, assim, ó, uma coisa que eu... a gente acompanha muito são os planos de, planos de governo, governo. Né, que os candidatos apresentam e a gente estava falando antes da questão da, dos fantasiosos que apresentam Mas uns planos abraço, de governo mais né? abraço fui citar alguns vem mais gente ah não com <laughs> detalhe, tá eu também tô te assistindo me manda aí Já vereador um dia é. tu tem que... tá manda já manda, tá, manda depois de pronto o Maico mandaram foto aqui assistindo Tomando uma cervejinha, né? Pra que isso? Tava pra ter cerveja aqui. Ah, não, não, não. É, não mas eu, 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 eu agora, além da, do, da pizza, eu tô só nos dois pedacinhos. Vamos dar um abraço pros dois ah, amigos que estão nos assistindo. Inclusive também. aqui, ó, o Michael mandou aqui, ó. Michael é, Luiz de Oliveira, 2x0. Ah, é, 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 isso não precisava <laughs> lembrar. Essa parte deixa passar. Não. Complicou, eu tô hein? Rindo, complicou. Eu, tô, eu tô rindo hoje, mas não, a gente tá não, na encrenca não. amanhã. Eu até que inventar amanhã. Capaz de botar de quatro o vitórias. Três é certo, né? Em quatro jogos. É certo. Três é certo. Três é um empate. E vocês têm o quê? São são três jogos em casa e três fora, um né? Em casa, dois em casa agora. Agora vocês têm só dois foi em casa. Um, né? um desperdiçado. Então tem que buscar uma vitória fora Sendo e na... duas em casa. Uma e, na... duas em casa uma e, e ainda torcer Argentina. contra os outros. ô é. Pessoal, Pessoal, é. oh, Maicon, como é que foi o placar aí do t Strongers lá? Ganhou do? Que se o que ganhou, ganhou quer qualquer, qualquer resultado lá, né? Vocês são o último colocado do grupo agora, no momento. Duas derrotas? Duas derrotas? Duas derrotas. Uh, é, não não sim, importando o um resultado do outro jogo, o último colocado do grupo. Barbaridade. Complicado. Mas, daqui a pouco, Deus sabe o que está fazendo. É para poder <laughs> o se dedicar integralmente o ao brasileiro. O Imortal vai morrer de novo. Ah, é. É. O Imortal já ganhou um título. Hum. Você sempre falava que Gaúchão não é título, agora virou título. Ué, tu tem um? Cara, eu tenho 45. Tem um? 45? Tem um esse ano na taça. Esse ano a gente pula. Ano passado, então. Também a gente pula. É um ano retrasado, vamos fazer a mão. Acho que as mulheres ganharam. Ah, vamos fazer a mão. É verdade. É verdade também ganhar. Que o nosso futebol feminino ganhou. Não, o futebol feminino ganhou. Viu? Viu? Então, a gente tem um o título. Um título. Abraço então, mais um Colorado. Colorado. Como se colocaram para cornetear o cara, eles vêm, né? Abraço, Sérgio. Obrigado por <laughs> estar tá assistindo <laughs> aí. Grande colégio de prefeitura, técnico de segurança de excelência. Está nos acompanhando também. E mandando corneta, né? Mas faz parte. Mas essa é a melhor parte. Mas que eu ia te perguntar ali a questão que a gente estava falando antes do, dos projetos fantasiosos. Provavelmente agora, em breve, os candidatos vão apresentar seus planos de governo. Eu acho que a população tem que aprender a abrir o olho, né? Porque não adianta tu prometer que tu vai fazer uma Disneylândia onde não tem como. Tem que entender que tu tem que ter a gestão, tem que pagar funcionário, tu tem que ter as contas em dia. Santa Cruz está afundada em empréstimo, tá afundada em empréstimo. Esse empréstimo de 200 milhões vai trazer tanto problema para a próxima gestão. Eu falar bem de um candidato aqui uhum. é pré-campanha é errado. Hum, tu vai pedir voto pra ele? Não, o número não vou pedir dele? Voto pra ele. Então gruda. Mas tem um cara que eu acho que consegue fazer isso aí, cara. Ele tá indo esse ano. Porque aquele cara já mostrou o que fez. Tu lembra da época do rodeio? Como é que era o rodeio? Com a arena e coisa nada? É, falar em rodeio é meio complicado, não é? Fala aí. Não, não, eu lembro do rodeio. Lembro do chama? parque de eventos. Eu lembro do autódromo. O cara, não, se ele prometer uma Disneylandia, esse louco complica cara. Esse louco cumpre. Se ele prometer, ele é louco, ele faz essas coisas. Me diz aonde ele prometeu isso. Não, ele sempre fez, não chegou a dar promessa. Aí é que tá. Ele não prometeu. Ele viu que tinha a possibilidade de fazer, tinha como fazer e fez. Mas não foi promessa. Eu vi muita gente tentando trancar as coisas, mas... Exatamente. Ó, então... oh. é, oh. então... o Michael provavelmente estava olhando o jogo, né? Chegou agora, perguntou aqui, ó. Primeiro ele deu, Primeiro ele o, placar, ele deu o placar aqui, ó. 2 um... ah, a 1 um estudantes, tá? E ele perguntando então... se esse ano tu vai a vereador. Ah, tem que, ah vou... tem que olhar no canal 20 agora. <laughs> Ou, vo... Ou vo... Volta, voltar, o vídeo, volta o vídeo, volta o vídeo. Tem que depois que acabar. Não, mas não posso deixar o homem não. curioso, Não, mano. não deixa o homem, não deixa. Não, não estamos, não. a gente já falou sobre isso, estamos analisando aí. É possível, é muito possível. Somos pré-candidatos, né? Vamos, vamos ver o que vem pela frente. Foi, esse ano vai ter umas pessoas boa competindo. Oh. Cara, eu acho que assim, ó, foi muito bacana a renovação hum. que teve na... Na Câmara, tivemos várias surpresas na Muita última surpresa eleição. Surpresas positivas, inclusive. Sim. Ia dizer isso, inclusive. Muitas surpresas, hum. surpresas positivas. E serviu para mostrar uma coisa muito interessante: hum. E quem tá lá há tanto tempo, muitas vezes não fez o que esse pessoal que entrou novo fez nos últimos quatro anos. Aí tu pergunta: por que estão lá? Qual o interesse em estar lá? Defesa do governo, essas coisinhas assim. O que estão fazendo? Falaram. Mas a, mas a população tem que centenar. Vocês estão pagando alguém para trabalhar para vocês durante 4, 8, 12, 16 anos e não fez porcaria nenhuma. Pô, será que não tem como fazer uma leiva nele? E, tipo, após o segundo mandato de reeleição, tu fica a serviço voluntário? E aí, a gente não vai tirar o salário do cara, mas depois dos caras se eleger três vezes, a terceira não tem salário. Sim. Eu me lembro que foi discutido até uma vez na, câ na Câmara. Achei esse projeto, não sei se foi aprovado, depois não foi sancionado e tinha um limitador, né, do máximo de mandatos. Não lembro algum vereador propôs essa discussão uma vez. Não sei se pode. É, eu entendo que ela é... é... Não é possível. Eu entendo como inconstitucional, é. porque a base, exatamente, a Isso base é para a cima, legislação eleitoral, ela é a Constituição Federal, né? A Constituição Federal ali que... Será que, não? Será que, não? que dá então, todas as diretrizes é do processo eleitoral. Não, acho que e não, não traz nenhuma limitação nesse sentido. Na verdade, vai trazer requisitos mínimos para uma candidatura, né? Vai falar vereador, vai falar idade mínima, enfim. Basicamente, idade mínima está... Em condições eleitorais ali de estar em kits com a justiça eleitoral, cumprindo esses dois requisitos, ele pode concorrer sempre. A ah, não sei que tenha alguma condenação, enfim, daquelas que impedem. Por isso que eu entendo que uma lei dessa, Paulinho. Não, nem todo condenado é fica impedido de concorrer. É, Pô, é, eu falei alto. Não, mas realmente uma condenação, é. em, condenação pela legislação hoje, em primeiro sim. grau que não foi revista por um maior colegiado, mantém o candidato elegível. Mas, cara, é complicado. Tipo, então eu tinha que fazer. O salário deles, então, nada contra ganhar bem e tal. Vai mas para limitar as pessoas a querer estar lá para sempre. Volta, então, um salário, três salários mínimos, deu? Tá bom. Vou não pode trabalhar. Uma igual. ferramenta que ia acabar fazendo isso, Paulinho, de alguma forma ou de outra. E foi discutido há um tempo atrás, que era a unificação dos mandatos. né? Ocorreriam as eleições todas ao mesmo tempo, né? Vereador, prefeito, deputado ah, federal. federal. Hum. Então, muitas vezes. Então, se tu tivesse a intenção de subir, tu ia. Isso, tem que, que subir ir pra... naquele momento. Então, hoje, tu pega, por exemplo. Mas se, um... mas se, perder, se perder, perder, também mão. abriu mão para concorrer. Abriu mão para concorrer. Ah, top. Não concordo. se elegeu. Isso isso concorreu ao deputado estadual e não concorreu ao vereador. Não se elegeu é, estadual, não, não, não vai não. ser naquele momento, não vai ter cargo político. É. O que, que acontece hoje, a gente vê muitas vezes? O candidato vai lá, se elege vereador, que é dois anos. Ah, vou tentar ir, deputado. Nem que eu tenha uma votação inexpressiva, mas a minha cadeira tá garantida. Uhum. O cara teria que pensar isso se os mandatos fossem unificados. Diz, não, peraí, agora eu vou vou ficar estagnado, vou adiante. Se for adiante, não se reelegeu, alguém novo vai ocupar aquele espaço. E eu acho que isso, é, isso que é importante. Eu acho que independente de lei, né, Paulinho, assim, a lei para regulamentar dois, três mandatos, acho que a própria pessoa tinha que ter essa ambição, né? Pô, vou ficar aqui é, sendo assim. vereador até 40 Nossa, anos, que sabe, eu vou adiante, acontece, tentar algo mais. Sim, acontece sabe. justamente isso que tu uhum. falou. Uh, tu tendo a eleição uhum. em separado... Ele tem a certeza que ele pode tentar concorrer a deputado, que se não der certo, ele tem mais dois anos garantido, e depois ele tenta a reeleição. Eu acho que essa questão da unificação da eleição ia ser muito bacana. Primeiro, que ia é ser econômico. Em vez de ter eleição a cada dois anos, vai ter uma eleição a cada quatro anos. E a eleição é um custo enorme para o Brasil. Ah, mas o pessoal fala muito em fundo partidário. Não é só a questão do fundo partidário. Para te fazer uma eleição, é cara. Olha tudo que é transportado, olha tudo que é feito. É muito olha papel é tudo... ali para botar é na muito... urna para sair o, o voto, né? Muito. muito. O fundo partidário é outra questão as pessoas falam e criticam muito. Eu entendo. Só que eu sempre digo às vezes não é questão não é o fundo partidário em si, a forma. Se O fundo partidário ele fosse algo que fosse distribuído igualmente para todos os candidatos, uhum. ok, tu deu condições de igualdade a todos. Mas hoje o fundo partidário é um valor bilionário, de muitos bilhões e praticamente está na mão, concentrado na mão do presidente nacional do partido. E ele faça aquele dinheiro que ele quer. Eu acho que Exato. essa é a grande questão. Hoje, nenhum gestor público pode pegar um dinheiro na mão e fazer o que quiser. Ou se for aplicar em determinada política, tem que fazer com forma igual, atender um número grande de pessoas. Praticamente o único recurso público uma pessoa pode pegar a mão e fazer o que quer é o fundo, é o fundo eleitoral. Uhum. Acho que isso na verdade, é o grande problema, mais que a questão do fundo em si. Né? A gente veio aqui em Santa Cruz mesmo. Na última eleição, candidatos que, de certa forma, já tinham um nome na política, a família toda era a política a vida toda, né e tinha ali, enfim, um familiar concorrendo à prefeitura, e ainda assim precisou se valer de grandes valores no fundo eleitoral para conseguir a sua eleição. Exatamente. Enquanto outras pessoas que estavam pisando na política a primeira vez praticamente não ganharam nada. Então, é racional isso? É justo isso? Evidentemente que não. Vamos falar em fundo eleitoral, pô, mas quem já tem um certo capital político não ganha um é real. Agora aquela pessoa lá do bairro que está querendo começar a se envolver na política a primeira vez, quem sabe se incentiva aquela candidatura. Isso não tem, o que, é que vai acontecer? É, o, uma... o dono do partido em Santa Cruz diz, não, vem, manda 200 mil pra cá, isso aqui é meu. Em relação não, não. a isso que tu falou, ó, querendo ou não, tu pega muitas, tu pega, muitas vezes, vezes eles fazem tá? o quê? Ah, os candidatos que já têm cargo, a gente vai dar um valor maior para eles tentarem manter o cargo, Sim. que eles têm uma, é. uma possibilidade maior de se reeleger. Mas daí, isso que tu falou, foi repassado o um valor maior para Fulano, que nunca tinha concorrido a cargo. Ah, mas a família, esquece a família. Hum. Nunca tinha concorrido a nada. Nunca botou tua cara a tapa. Ninguém sabia se tu ia fazer um Exatamente. voto. Talvez nem tu concorrer votasse. Vai concorrei em condições iguais, né? Exatamente. Eu com todo um apoio de familiar e ainda com 100, 200 mil reais, valor que outros não têm. É muito fácil querer chegar, chegar nessa cenário lá na câmera ainda querer agir de forma arrogante com tanta gente. Né? Ah, isso hum. foi. Isso foi. Então, isso não tem como negar. Eu tô boiando de quem vocês estão falando. Você tem que meu de Deus do céu, tu é muito lerdo. Eu tô devagar. Eu tô devagar. Vou ler os comentários aqui, ó. O Maicon Luiz de Oliveira. Uh... Ele mandou Estamos juntos sempre, meu amigo. Olha aí, ó. Anderson, Anderson Luiz, Luiz, Luiz Soder, estamos Luiz. contigo, meu Temos amigo. Juntos. Ele foi? ele foi. Achei que vocês estavam falando da Esfera Federal, é. Municipal. vocês estão falando? Eu não estou entendendo mais nada. Meu, eu Opa, tive eu que tô... escrever o um nome para ele, é, ele não é que entendeu. Na, que ela, ainda. É que na real, eu tô tão de olho nessa pizza hum. aí, que se vocês não cara, se mexerem, cara, ser... eu não posso mais comer. Ah, eu Meus eu dois pedaços. Não, não. O professor tá ali, ó, me olhando, ó. Não posso. Não posso. Né? <laughs> Tu virou um grande já atleta mesmo, fazia tempo que tu corria já ou agora que... Eu comecei a correr, comecei a correr em 2016, na verdade, um tempo. Uh, já. Puro, puro... na verdade eu comecei a caminhar porque eu tava num peso tremendo, eu tenho 1,70m eu tava com 110kg, então eu comecei uma caminhadinha, aí um dia eu tava caminhando em torno do lago, uma amiga minha, colega de escola ainda passou por mim, ela que já é uma grande corredora, já correu algumas maratonas, ela passou por mim e disse, uma acelerada a mais esse passo, tá correndo. E, e aquilo eu terminei aquela volta caminhando e aquilo ficou martelando na minha cabeça, sabe? Aí no, dia, Aí no outro dia eu fui de novo lá. Eu digo, vou correr um pouquinho. Aí eu comecei a correr aqueles 500 metros, caminhar 500. Cor... Aí chegou um dia que eu olhei pro lago e disse, hoje eu vou te usar, hoje eu vou te correr inteiro. E corri, nossa, aquilo foi uma sensação tão boa. No, no Lago Dourado? Cara... Isso. De eu primeira digo, assim, já deu a volta? Lago. Não, eu, não, eu, não, eu não tipo, machucou. eu fiquei uma, acho que umas duas semanas, corria 500, 500, 500 100, caminhava 200. 500, depois corri um quilômetro, caminhava 500. Aí até que um dia que eu cheguei lá e disse, assim, hoje eu vou te correr inteiro. A gente vê pessoas que correm 10, 15, 20 km, e às vezes é, é o começar, né? Em algum Exatamente. momento começou o que o cara consegue correr 20 km? E aí eu comecei, comecei a gostar, fiz duas meia-maratonas e sabendo que eu tinha uma intenção de fazer uma maratona um dia. Aí meu compadre ali que, que aparece junto comigo ali, que tá fazendo junto a, a websérie Sim. comigo... Se for uma educação física, é um baita educador. Eu vi isso, de eu vi da vi, vi já, viu? Uns... Aí, ano passado, adorar, meu mano. aniversário, ele mandou uma mensagem, tá? E aí, irmão, tá na hora, vamos, é. ano que vem, fazer uma maratona e tal, vamos secar, vamos fazer, fazer aquilo. E eu, na mesma hora, mandei a mensagem pra ele: vamos, é. topei. Se tu tá fazendo desapego, eu topei. Eu depois mensagem, que eu mandei a mensagem, o que é. que eu topei, meu? Eu não tô correndo, não tô caminhando, não tô fazendo nada, não tô jogando, tô recuperando cara, lesão. Mas, cara, foi a mesma coisa que tu falou para aquele trave aquela vez. Toda Olha, oh, isso dá processo. Estamos aí. Isso dá processo. E aí, finalzinho do ano, ele lançou um desafio. O hashtag 20 minutos todos os dias. Que era desafiando o pessoal a fazer algum esporte durante 20 minutos durante uhum. o dia. Porque a OMS fala, né? Ah, tu fazer 150 minutos por semana, tu tá... Tendo uma boa quantidade de Sim. tempo de exercício durante a semana, que é o ideal. Então, dividindo é. isso, dava 20 e poucos minutinhos, 21, 22 ali. Não, vamos botar 20, então. E eu topei. Inclusive, hoje é o centésimo dia do mês e hoje eu completei 100 dias seguidos de treino. Do ano, é centésimo do dia do ano? Do ano, isso. É centésimo dia do, do mês. Ano, pô, ano, mês cumprido. Janeiro Janeiro foi cumprido, mas... Todos a mais período e não tem... Uhum. Todos os dias. Ou eu fui fazer, eu fui Chato malhar, ou eu fui caminhar, ou eu fui correr. Parceiro para mais é. nada. Hum. E agora entra, acho que começa a vir no ano, é a época mais difícil do ano, né, quero Vai é esfriando, enfim, o cara começa a Não, dar desculpas, e, né? O pra... outra, o que que aconteceu? Eu passei agora janeiro, fevereiro e março, praticamente se eu bebi cinco dias nesse período, foi muito. Márcio bebiu um dia que os gritos churrasco tiveram aqui Sim. E, bebeu. e no outro dia eu me arrependi muito, porque eu, eu fui treinar e meu treino foi horrível. Subiu muito tempo. Eu digo, cara, não me faz falta nenhuma. Não preciso tomar nada de álcool, então tô, tô nessa base, ó. Água e água e água e água e água. Eu vou te entregar. Não te faz falta nenhum. Já falei, então. Não, mas ó, amanhã. o Diego, cara, ele tá tão diferente que ontem a gente tava na movie <laughs> jogando vôlei. Quando ele foi, quando ele foi chegou, e desceu do carro, carro cara. Eu tava no escuro, eu carro, carro, cara, eu tava viu, no vi só a sinueta. Eu falei, quem é que veio com o Diego? Aí quando ele entrou pra luz, eu digo, é ah, o Diego, ah, rapaz do céu, não dá para reconhecer. Porque eu vi uma bolinha antes. Até agora vi o rapaz, eu digo, olha só. Cara, tu sabe que hoje eu ainda fiz essa postagem aqui, ó. Eu não quero ver nudes. Não, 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 não. Lá no meu Instagram, isso aqui, ó, foi quando eu tava. aqui, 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 aqui. Isso foi agora, não. Não é muito longe. Isso aqui foi estação verão de 2021. Três meses desse ano. Tudo depois é de vontade, cara. Sim, é tudo pra incomodar. Esse ano que eu preciso dele, ele tá sempre ocupado. Ah, desgraça. É. Bem que falou, essa menina que te falou, ela parece que a gente precisa tá. um... Um despertar, né? Alguma, alguém, algo que alguém fala. Às vezes é um susto, um né? Tem gente que precisa levar um susto, um né? Não, um infarto. Ah, e tu, tu sabe que uh, tem sido muito positiva a resposta que eu tenho recebido no, no Instagram. O pessoal começou a fazer exercício, começou a me marcar, começou a mandar mensagem, bah, cara, eu não tava fazendo nada, porque eu tô machucado no vôlei, mas agora porque tu começou a postar lá, convidei minha mulher, todo dia a gente faz 20 minutos de caminhada, no mínimo. Digo, pô, que legal esse sinal. Que tu começou e já levou ela junto. É, a gente acha, bah, tem que fazer uma hora, uma hora e meia, né? Não, não. Eles vai, não tá acostumado não. também, se arrebenta todo. E o dolorido, três, quatro dias, já desiste, né? Desiste, exatamente. Ah, vou começar na academia, vou, vou puxar peso isso e aquilo. Cara, eu comecei na academia, primeiro mês foi pra saber, o lim... ó, aqui até aqui pode ir, esse peso não pode colocar, volta pra trás. Não tem hum, problema. Porque a minha intenção não é virar um Paulinho assim, que é ser todo o Hulk, o Hulk né? branco aí. Não, eu só preciso ter uma musculatura legal para correr a maratona, porque querendo ou não, né? É chão. É chão. E vai, e vai correr. Onde, que... Aqui. Aqui. A minha intenção é essa. E então, é considerada umas mais, uma das mais difíceis do estado pelo uhum. grau de elevação. Estão em torno de 400 metros de elevação durante a prova. Aqui? Porto Alegre é bem plana, parece que é 30 ou 40 metros de elevação. Eu digo, cara, mas faz. 39 anos que eu tô em Santa Cruz, então vou fazer essa aqui. E quantos quilômetros? Uns 40, 40 e poucos mesmo? 42, 42 quilômetros, mesmo. 195 metros. É, não seria, acho que maratona é. Já, já, a é, maratona tem que ser 42, porque é. foi a distância que o soldado é assim. percorreu entre uma cidade e outra lá, né? Foi essa aí. Sim, então não vamos, vamos fazer essa aí. E tu vai conseguir, cara? É chato pra caralho, tu pegou, vai, E mas quando aí? é? Dia 13 de novembro, se eu não me engano. Tem um tempinho, mas também um então, rodular. Tem um tempo, tempo, tem boa, não, tempo né, legal né, pra treinar. Se a eleição for ganha pela equipe que um dia eu quero apoiar, tu tem que correr, tem que correr de shortinho rosa daí. Começa. Oh, promessa, Não tem promessa. problema. Corra até de camisa rosa, até porque o, o treinador, meu treinador ali, ele também usa rosa. o rosa como... Então não tem problema, cara. Não, Isso não vai com... me fazer eu menos. Conseguindo correr é o que importa, né, gente? É. Com um plug. Não, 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 um não, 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 não. Ah, Tu bota o plug no tudo Tava indo tão bem, né? Tava indo tão bem, Paulo. Então, ah, podia pá. fazer o seguinte, ó. Tu podia ir na bicicleta de apoio assim. Ah. Podia. podia não. Podia ah, <laughs> ah, não. Viu? Não, não, não. não, eu, não então eu vou comprar o shortinho. Se, se nossa equipe conseguir um dia lá na frente. Tá eu vou comprar o seu tu tá fazendo promessa pra mim. Sim? Ah, eu, eu admiro, realmente eu te. É. Força, vontade, disposição. E é uma virada de. Não é só passar a praticar exercício, é mas é tipo uma virada de chave, bom, né? né? Não. Foi. Alimentação, e... bebida. A própria pizza aqui. Era quatro, cinco pedaços de pizza. E toda terceiro e toda quinta. E doce. Pizza doce. Eu Agora são me, do... me dói no coração, mas são só dois pedaços. Me dói no coração, mas são só dois pedaços. Na verdade, e está tipo... te doendo o coração não ter, porque se tu continuasse, eu ia te doer Não, aí o coração nem ia fazer essa coisa. eu brigava com ele, ele ficava me enchendo o saco. Ah, é pizza doce, porque tu não quer comer, porque... Cara, isso não é bom, vai. tu e tá não. comendo duas é. vezes pizza doce na semana. Ah, porque é, é cheio de desculpa e de é reinento. Olha quem fala em é desculpa. A quantidade, descuque, né? de... a diferença não tem, do remédio, do veneno, Sim, é a doce. Sim, exatamente. Mas a corrida... Agora o meu, é, exercício faz um pedacinho mas a gente comer quatro, cinco, já... Então aí, também mal. a alimentação meio-dia, a questão de não estar tá tomando mais bebida alcoólica. Isso muda, muito. Isso, muda muito. isso é uma coisa que termina com o cara. Isso muda muito. Hum. A questão da. Cara, e eu tirei a base assim: ó, eu fiz um treino de 5km depois de tomar cerveja aqui. Eu corri os 5km em 42 minutos. Só que eu tava fazendo esses mesmos 5km em 34 minutos na rua. Que tu pega a sinaleira aberta, às vezes tem que fazer um corte, diminuir sim, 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 por causa sim. dos carros e tipo, cara, eu subi quase 10 minutos por causa que eu tomei uma cerveja ontem um na dia antes, outra... você dormiu e tudo, um mesmo um assim dia dizer... porque foi assim, não. Não, negativo, não foi de manhã eu tomei, eu tomei a cerveja Inflama? terça de noite aqui e eu corri quarta de noite quase 24, 24 horas depois, horas depois. Digo, o repouso e no meio sei. ainda Exatamente. Menos aí 100%. na outra semana eu fiz o mesmo treino sem tomar, tomar álcool voltei pros 34 mas eu noto também na academia a mesma coisa é evidente. E quando o cara tá meio gripado, meio... é melhor não treinar. Não vai. Não vai que é pior. Muito pior. Em termos de desempenho e de resultado depois. Não vai. Se tiver um pouco gripado, não. qualquer coisinha, não. É bem isso. Mas voltando ali que a gente estava falando antes em, em relação à, à prefeitura, que a gente falou da que até no fim tu acabou cortando ali. Uh, a questão dos planos de governo tu tendo uhum. conhecimento do legislativo, do executivo. Que que tu, gost... que, que tu pode dar de dica pro pessoal para ficar atento sobre isso? Ajudar, Aqueles momentos fantasiosos, agora, eu né? Eu acho que as pessoas, é, acho que é muito você é. falou, Diego. As pessoas têm que estar atentas, né, quando apresentam um plano de governo. Então que ah, já vou fazer tal situação, já tem que pensar, pô, da onde vai sair esse dinheiro? Da onde uhum. vai sair esse recurso? Tem esse recurso do município os esse recurso vai ter que buscar um financiamento? E hoje vai buscar financiamento, sabe tem margem para mais financiamentos? já foram feitos alguns financiamentos, né? Então, é, acho que é esse cuidado principal que as pessoas têm que ter. E mais a gestão pública, a gente conhece, assim, ó, um orçamento muito grande da prefeitura, tá, 800 milhões hoje, mas, assim, ó, boa parte desse orçamento é, é folha. Já é comprometido, tá, tá, comprometido com a folha. E não tem como mudar não isso. Não tem aí, como mudar. Pô. Tem que pagar o salário dos servidores e tem que pagar, evidentemente. Até a prefeitura está sem assinar um contrato agora com algum banco, né? Hum. Para deixar a folha. Não, não vi. Que eu saiba, acho que houve acho que uma. Você da a questão Consignado do pagamento da folha, né? Não, eu sei que os consignados são travados. É, bom, te confesso tipo, que eu não, de fato não sabia isso. É, eu é, sei é, que a questão da verdade. folha em tá, si, tá, do pagamento salarial, parece que houve uma renovação com o BariSU, assim. Pelo que a gente ficou sabendo. Mas tem esse comprometimento com a folha, outra parte do orçamento está comprometida com. Pega o orçamento de uma Secretaria de Saúde, por exemplo. Bahia é milhões. Sim. Mas ali também está incluído o orçamento que vai para os hospitais. Entendeu? Vai a manutenção dos, dos postos de saúde, enfim. Então, o orçamento que, tu, que o gestor vai ter livre ali na mão para executar, se pegar 800 milhões, talvez se ele... Tiver... Olha, se ele tiver livre disposição dele, 50 milhões de reais é muito recurso. Então por isso tem que pensar com é uma promessa fantasiosa assim. Como isso vai ser tirado do papel? Então, eu acho Sim. que a prefeitura até conseguiu pegar aquele período que a gente teve de oito anos, fez bastante coisa, principalmente. Oi, mas a gente pegou ali 2015-2016. Isso. Terrível, principalmente cara. na segunda gestão, teve um primeiro mandato, foi difícil, precisou ajustar uma série de situações, enfim. Mas depois isso começa. Agora vai ser a mesma missão para o um governo que vem, o ano que vem. Sim. Tem que ajustar a casa, tem muita coisa que não sabe como vai se pegar para depois aos poucos começar a investir de novo é que Sim. se fala sempre é, até... muito investimento claro que tem que investir tem que pavimentar enfim abrir novas escolas postos mas só em manter os serviços todos que tem hoje com boa qualidade já é muito já já o custo é muito alto então, vou lá fazer um posto de saúde novo uma escola nova mas a qualidade do atendimento como é que tá ah, isso é fundamental no momento que tu fala em fazer um posto de saúde novo tu tá tendo que tá tendo que ter o local ou que tu vai ter que construir, beleza? Ah, esse é um gasto só. Só que tu vai ter que ter servidor, tu vai ter que colocar material de, de expediente lá para dentro, tu vai ter que colocar né? manutenção. Então quer dizer, tem, tem que ter aquele custo. Não é para momento de tu fazer o oposto. É tu tem que entender que aquele daqui a pouco um milhão a mais por mês vai estar tá todo mês a partir de agora na é, folha. É que ele construir é fácil, manter é fácil. Isso, é. Manter a manutenção que é complicado. Escola, Olha uma escola, tu fazer uma escola nova. Aquele bairro precisa de uma escola. Uma escola já é um prédio maior e tudo. Mas aí, quantidade de professores, quantidade de funcionários, tudo que vai precisar para te ter a manutenção daquela escola. Uhum. É complicado isso Prometer. também. Prometer Sim. é fácil, como tu falaste. Então, por lá. isso, eu ah, vou fazer. Vai colocar algo em prática, seja qual for a área, tem que pensar o, não só a execução, né, como depois manter tudo isso Sim. funcionando. Sim. Acho que é o próprio exemplo que tu trouxe, a questão do, do Arroio Grande lá. Sim. Uma obra Exatamente. daquele tamanho, e depois começou. A, as pessoas começaram a andar naquela rua lateral que se percebeu que ela ali não aguenta aquele, aquele fluxo de veículos. Cara, era uma rua que tinha um fluxo que De talvez 100 carros por dia? começou a ter um fluxo Na de por hora com, os Neri, com caminhão e recentemente nem mais para isso né com o Ana vocês não lembram o que eles alegavam lateral. que ia ser Legal. pronto em tantos meses é. já, já era para estar pronto é. Sim, já era para os carros estar passando é. por cima já, já, já sonhavam que vão fazer para estar entregar a inclusive versão. agora eu eu, eu eu às vezes eu acho que a população tem que abrir um pouco o olho com o seguinte começaram a falar assim ah, mas agora a gente está Asfaltando a, as ruas laterais Eu Digo, não, aí Estão largando manta asfáltica em cima dos paralipípedos Não estão fazendo preparação Agora estão preparando aquela rua Na frente da, que dava acesso à Nery Só que já faz três, três semanas que ela está parada Está fechada Aí tem que fazer um baita desvio Aí fizeram uma, uma rua ali que agora não me lembro o nome daquela rua da Quem vem pela Paul Harris, Paul Harris a esquerda, Pega a esquerda né? para subir o Arroio Grande Asfaltaram aquela rua? Não, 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 não. Asfaltaram, fizeram num dia. Jogaram manta asfáltica por cima e. pra melhorar. Então, quer dizer, isso é suficiente para ti? Isso é tapa-buraco. Aquele Pode asfalto, aquele ponteiro, asfalto ponteiro, que eles né? fizeram ali, em questão de dois meses, vai estar tá arrebentado. Mas olha o autódromo. Acho que estão preocupados com isso. Hum, exatamente. Olha o quanto se perde na questão turística o autódromo tá parado. O pessoal não poder utilizar. A gente teve aqui, por exemplo, o, o nosso piloto que era, campe... era o atual campeão uhum. do Armagedon, que é de Santa Cruz do Sul. Ele disse: Eu não posso treinar o nosso autódromo. Que coisa! Hein? Pode não é. pode fazer evento. A gente queria trazer. O... O... A gente tentou trazer o Armagedon para cá. Não, liberaram o autódromo. O Armagedon é um evento que dura 3, 4 dias. Se tu for pegar, vem é gente difícil. do Brasil inteiro para participar. É transmitido. é transmitido, se fala da cidade, fica um dia inteiro fazendo transmissão. Não puderam nem. A não tem como fazer e pronto. É, por isso que, a gente falou, é, é o inteiro funcionando bem o que já Exatamente. existe já é muito. Então, bem. essa tem que ser a preocupação inicial de qualquer gestor. O que, é que tem na nossa estrutura? Tudo isso tem que seguir funcionando bem. Garantimos isso? Então, vamos analisar para poder ir adiante, para poder fazer mais. Mas não adianta fazer mais e não garantir. que Na verdade, você vai ver, forver, como a gente está falando, a prefeitura, a principal despesa, que é a folha. E o grande investimento do município hoje são os funcionários. A prefeitura hoje deve ter em torno de 4 mil servidores e de todos os vínculos. Então, é essas pessoas que estão lá na ponta atendendo. É, né? A gente tem que focar bastante nas pessoas para ter um serviço de qualidade, algo padronizado, treinar. Muitas vezes você vai no lugar pá, o fulano não atendeu bem, não tem cabimento atender mal alguém, mas às vezes não atendeu bem porque não foi treinado para dar a informação adequada. Então, isso é uma preocupação que a gente tinha muito grande e trabalhou, e capacitou. Eu, eu, eu vou fazer um exemplo. Quando eu tive na, na, na administração, ali, na secretaria de administração, é uma questão simples. Disse, Poxa, mas isso é uma questão simples. Eu trabalhava lá dentro, no no, no no Recursos Humanos, e me incomodava um balcão, que as pessoas eram atendidas. Era um balcão hum, alto, um balcão. a pessoa ia atender. Ah, que vai, vai participar no processo eletivo, tem que responder uma ficha. Aquilo era extenso, às vezes levava 15, 20 minutos. Só de pé naquele balcão, cruzava a perna para lá, cruzava a perna para cá às vezes se espichar um pouquinho. A primeira coisa que eu fiz é derrubar esse balcão, mesas e cadeiras. Só sentar, que ficar muito tempo tá sentado numa cadeira confortável, estar numa mesa adequada para te escrever, foi uma questão simples. Foi bom para aquelas pessoas que procuram serviço e mesmo para quem atendia na frente, mas geralmente as é estagiárias, eles disseram: para nós também foi melhor. A gente também atendia de pé. A gente passou a atender as pessoas sentado num ambiente adequado. É uma questão simples. É tu olhar onde tu está trabalhando, e tentar melhorar o ambiente. Aí tu pensa, a pessoa ficou lá 15 minutos preenchendo uma ficha, hum. já, é, já é um incômodo. Agora tu pensa trabalhar 8 horas em pé atrás daquele balcão. Sim, exatamente, ficar... para quem 10, 8 horas. Isso que, é, que, que isso, que a pessoa ia ali, era atendido 5, 10 minutos e ia embora, né? mas quem estava atendendo ficava ali o dia todo. Né? Aí tu imagina a paciência hum. da pessoa, pessoa no final da atendimento. Porque querendo ou não, ninguém é máquina. Tu cansa. Tu cansa. E, às vezes, e às vezes, querendo ou não, não importa o lugar que tu trabalhe. Pode ser no serviço público ou no serviço privado. Quando a pessoa não está contente com aquele serviço, ela não vai chegar te dando nem bom dia. Ela vai chegar com duas, três pedras na mão e tu tem que Sim. atender. Ah. Então, quer dizer, daqui a pouco aquela e pessoa passou por duas, três a situações assim. No teu exatamente. atendimento, tu desarma, a pessoa. Ela veio para te dar um, uma pedrada, entre aspas, e daqui a pouco ela sai dali te pedindo desculpas. né? Então, uhum. eu acho que isso é importante. Isso é atendimento. isso que eu digo, o principal bem assim, do município é as pessoas. De qualquer empresa, na prefeitura, qualquer empresa. O principal patrimônio é as pessoas. Cara, e é por isso que, tipo, eu tô tão de cara com tudo que tá acontecendo, porque a incompetência, não que é só deles, mas de muita coisa que aconteceu. Tem gente morrendo, cara. E tá meio complicado isso aí. Vou dar um exemplo, tu falou do autódromo. Aqui o que custa deixar o autódromo lá autorizado pro pessoal que tem carros de preparação, de coisa, Usar lá, meu. Nós não teria perdido o Lucoma, velho. É o cara morreu porque estava testando aqui porque não tinha onde testar. É eu, o eu, eu, eu sonho do cara, o cara não é bandido, o cara não é nada, é o sonho dele, ele gosta disso. Mas ele perdeu é... a vida dele porque o caso do sonho dele de gostar é da diversão. Tipo, diversão do cara. E, não é um gasto e nós temos que eles um fazem. autódromo lá. O que, que custa deixar um autódromo lá? Bota, uma... Bota uma, um bar lá dentro que tem, tem que manter uma ambulância, faz alguma coisa, usa a criatividade. Não, bem sinceramente, é agora perdeu uma vida, véio. Agora que tu falou assim, tu acha? Tu acha o pessoal que prepara carro, que gasta um monte para preparação, se disser assim, ó, vocês podem usar o autódromo. Se organizem pra usar no dia. Só que é obrigado, nos, nas horas que vocês estiverem lá fazendo, ter uma ambulância. Tu acha que eles iam se negar a juntar cada um 50, 100 pila para pagar uma ambulância para ficar lá? Sim. Tu acha que eles iam se negar a isso? Às vezes, eles... Às vezes eles gastam muito mais com, com guincho, com tudo, pra ir se esconder no, no interior ou em outro lugar para testar o carro. Numa, Não, mas tu acha numa isso reta. certo, cara? Nós perdemos um carro para isso. Exatamente. Então, que nem tu falou, de pessoas... Tem muita coisa que a gente pode evitar tiver criatividade e não tiver picuinha com os outros. Cara, o que fizeram pra mim? Olha o, o nível de picuinha, cara. Deu aquele desastre que aconteceu uhum. ali em, em Roca Salles. Ano passado, sim. É. Lagou tudo lá. Aí cancelaram. Tem gente que sobrevive disso. E vive esperando aquela data. Cancelaram o tradicionalismo ali. Aquele desfile. Pra mas pra não que? cancelaram o outubro? Não, mas pra quê? Não, exatamente. Cara, não dia... Mas tudo bem. Cancelaram o desfile. Beleza. Mas o resto nada foi cancelado. eles não botaram em votação na Câmara se devia ser cancelado ou não? Ué? Pergunta? Pelo amor de Deus, cara. O pessoal do tra tradicionalismo ficou muito puto. Com a Mas também imagina os caras vivem disso e, e, e quem vende coisas para eles, e quem faz fantasia, fantasia, fantasia Locação. Não, né? tem, uma, tem uma amiga minha que ela tem uma loja quem de locação trajes. de roupas. Ah, trajes. trajes. Ela disse: não, não loquei nada. E quem locou veio e devolveu. Porque não usou? Pois é. E aí? É tudo uma, sabe? São muitas coisinhas que não tem cabimento, mas... E não ia modificar em nada o que tinha acontecido tá lá. sabendo de tudo isso que a gente viu que tá passando, foram quatro anos, ao meu ver, tem, tem... tensas, cara. Foram quatro anos que... Wander, tu que tá lá dentro, tu que conhece, no teu ver, o que que tu acha senhor, que era mais essencial hoje para para fazer por Santa Cruz do Sul que. pergunta que... É difícil, não, eu... Difícil, eu cara meu meu, assim, é uma perguntinha papa, dá no rinho rim isso ah, nem eu ia saber responder. É. Por que tu não tá lá dentro? Não, mas para ele é mais difícil Sim, ainda porque ele pode dizer coisas que vai Sim, é como a gente, eu falei no início que eu não tenho hoje uma função de gestão, tô com a gente minha função nesse sentido que a gente exerce. A gente acaba estando distante, tô distante dessas funções todas de gestão, o que a gente sabe. Só que a gente acaba acompanhando o resultado disso, né? E às vezes um serviço não está sendo bem prestado ou uma reclamação de um colega eu acho que realmente um, um dos grandes as grandes questões que precisam ser trabalhadas depois é reorganizar a casa trazer os servidores novamente para junto para construir boas políticas boas ferramentas de gestão eu acho que isso aí vai ser fu fundamental eu acho que quem acho que como em qualquer situação se tem uma situação de risco de alguma dificuldade quem vai tirar aquela empresa organização disso são as pessoas e eu vou dizer mais eu vou dizer até Diego eu talvez saiba pouco sei pouco do que está acontecendo ou do que pode se resolver mas tem muita gente no local no lugar certo que tem muita solução para que as coisas sejam ajustadas e é essas pessoas que têm que ser ouvidas esse é o, esse é o principal eu diria é focar nas pessoas tu tá meio caminho andado aí para mais de meio caminho andado para ajustar um processo que está falho né? não tem como a gente discutir Concordo. que está falho é realmente hoje ah, tem várias questões aí, principalmente a gente teve casos aí complicados na, na saúde. Até hoje, uma pessoa muito próxima aí a, a mim com suspeita de tá, tá nas duas suspeitas, ou tá com Covid ou tá com dengue. Ligou pro posto de saúde, disseram: vem aqui fazer o teste. A pessoa atravessou a cidade, saiu do, do serviço que ela teve que ir, foi até o posto de saúde, que é do outro lado da cidade, para chegar lá e dizer assim: ah, mas não tem o teste, não tem como te testar. Ah, mas então por que que mandar eu vim até aqui Se não tinha o teste? Ah, só, então eu esperei que a gente vai pedir para a médica te examinar. Duas horas depois ela foi embora porque a médica ela ficou sabendo que a médica já tinha ido embora não tinha examinado ela ainda. É essa é só uma questão assim como um todo né? até, até na verdade nesse sentido eu vou falar é até independente de gestão. Tá? Eu acho que até mesmo o próprio servidor mas a gente tem que ter um compromisso assim com a informação clara para as pessoas. Eu sempre digo dizia para a equipe quando, quando a gente trabalhava junto lá uma pessoa que bateu na porta de um órgão público procurando um serviço, ela tem que ser orientada. Ah, hum. eu estou aqui, ah, procurar tal serviço. Bom, a gente não pode só dizer, não, isso não é aqui. Bom, isso não é aqui, mas o que a senhora precisa? Bom, isso é em tal setor, eu posso encaminhar. Tem dúvida, pega o telefone e liga. Daqui a pouco, para a pessoa que está batendo lá na porta, é difícil saber onde funciona o serviço? Então imagina é difícil então para nós a gente tem essa facilidade e mesmo que a gente não saiba a gente tem um telefone a gente sabe para quem ligar sabe para quem perguntar então essa é uma questão assim que me incomoda realmente de certa forma a gente tem que a gente não pode permitir poxa vida olha às vezes no, no verão o, o verão tá cada vez pior né sim tá cada vez pior tá cada vez mais, mais quente assim teve uma vez que uma senhora procurou a gente eu tô trabalhando agora e eu orientei ela disse olha o serviço que a senhora procura é em tal setor eu não sei porque carga, não sei se ela no meio do caminho perguntou para uma outra pessoa, a pessoa informou errado, se tem alguém da rua. Ela voltou. O senhor, senhora, mas eu me orientei só não foi. Não, eu fui lá. Mas disseram que não é lá. Eu peguei esse na rua e fui com ela até o setor que eu tinha indicado. Que era perto ali, coisa de 100 metros. Na verdade, ela não tinha ido lá, até se confundiu, enfim. Mas ele veio até lá, ela foi atendida e depois ela voltou lá para agradecer. Calor terrível, nem precisaria ter voltado. Mas talvez se não fosse aquela informação, ela estava ficar rodando no sol para cima e para baixo. E ia ficar e... rodando até achar uhum. onde é que era. Então, é. Então é se colocar e ir com ela. Exatamente. Tem empatia, mas na vida tem que ser assim. Exatamente. Se a, a pessoa for assim. E queira ou não queira é... hoje, com o administrativo que está se construindo ali, talvez facilite. Mas a prefeitura tem uma estrutura muito muito, muito dividida em assim, vários setores, em vários pontos, né? Às vezes a profissão uhum. procura um serviço público, não né? é no setor, é no outro. Então a gente tem que procurar saber isso e orientar. E como o Paulo falou, é na vida, né, cara? Custa se colocar no lugar das pessoas. Eu acho que isso até, eu sempre digo, isso é até independente de gestão. Isso é as pessoas se colocarem no local de quem tá no, no outro lado do balcão. Que é o, é o patrão, né? Exatamente. o primeiro tu recebe em dia, tá lá depositado. O patrão que está te pagando é aquela pessoa que está pagando IPTU, que está pagando imposto, está fazendo compra na cidade. A gente tem que entender isso. Eu sempre digo para os colegas, sempre. Qualquer pessoa que quiser saber quando a gente ganha, vai no site da prefeitura e vê. Se quiser saber o que a gente está fazendo, tem direito de questionar. Vier aqui bater na porta, pedir cópia no documento, tem direito de levar. A gente não tem que esconder nada. Serviço público é serviço público. Ah, eu não gosto de estar tá prestando satisfação assim. Vai para iniciativa privada. Vai para iniciativa privada. Iniciativa privada vai bater a porta coisa. do negócio e dizer: olha, hoje eu não quero atender ninguém. Hoje eu não estou a fim de falar com esse cara. Daqui a pouco tá num dia ruim, e no serviço público tu não tem esse direito. E nisso a gente precisa avançar bastante, assim, enquanto. quanto sociedade, eu diria até, né? Que eu não quero. O servidor público ele é um extrato da sociedade, né? Mas, assim, preciso dizer, assim, também com 25 anos de casa, que eu vejo que a qualidade do serviço prestado para servidores da prefeitura, na grande maioria, assim, eu. Eu bato palmas por mim. Mas tu trabalhando na educação, lá tu vê a, a, as creches do município, né? As remeis hoje. Tem uma qualidade de atendimento, de alimentação, de estrutura. Não perde nada pra nenhuma, nenhuma estrutura particular. Não é melhor. Eu, eu é pessoalmente, é acho que até é melhor. É, é melhor. A alimentação é melhor, o atendimento é excelente. Só um pote. É muito bom, é. Melhor. é melhor. E elas fazem muito com muito pouco, inclusive. Sim, é, sim. A estrutura. É. Estru hoje. A estrutura está uhum. perdendo para o pulo pessoal. Hoje a gente tem muito mais o pessoal do que a estrutura. assim. Mas, As é. próprias escolas, tem escolas do município aí, a EMFs, tem uma estrutura espetacular. Eu... Eu fiquei muito impressionado. Não que todas, Não que todas né? Estão super bem, bem mas. Não, sempre é, tem coisas para ajustar, mas a grande mas maioria está é, muito bem. Tem umas com boa estrutura, a escola de Rio Pardinha, a Cristiane Smith, né? Uhum. Eu acho muito legal a estrutura daquela escola. Mas é gigante que tem. É gigante, ele gigante tem. Claro. Ui, e é lindo aqui. Aquela escola é praticamente uma, uma fazenda, né, cara? E é, <laughs> é lindo. Não, mas já conhece? É, é conhece, um, pior é que é, agora falou, me ligou muito. E foi, a e foi reestruturada ao ponto, na época com a Jaque, com a Ju, né? Hum. O momento que eu fui na inauguração, lá, eu fiquei impressionado. Era uma escola Dona que Lígia. se alguém passasse na frente desavisado e tu dissesse que é particular, era é capaz da pessoa acreditar. Então, é grande a responsabilidade quem presta serviço público. Eu mas consigo, é, então isso aí? é isso aí, né? Vamos deixar o cara descansar. Tá? Falando demais, bem, então, não. Ah... Ah, tá bom, então. É, mas a gente não achou muita coisa, né? Só os patos. Ah, ah, meu domingo. Deus do céu! Lembra... Oh, então... lembra aquela taça que nós levantamos domingo? Ah, não. Ah, a conversa foi. Não, não, a... domingo não lembro de vocês levantar nenhuma taça, porque o jogo foi sábado. Eu achei esse bom. Ah, mas tu tá por fora. Hein? O meu plano era vir aqui te conversar um pouco e depois ir para casa ver os gols do meu time, né? Mas não combinei com o pessoal. Nossa, mais, porque... Porque o hein? Time eu acho. Ah, é. É. Hein? Eu não acho que se, ter... se tu pensou em ir para casa, olhar os gols do, time, do teu time, tem Paulinho tem outra cama aí? É, não, não vai ser hoje. Que não vai poder ir para casa. Não. Mano. Mas não vai ter TV que me mostre <laughs> os gols do meu time hoje. Eu acho que tu não, não vai, não vai conseguir. É. Vamos ver é, o replay que... da final do Galo nos resta. Pior que hoje o pessoal tá falando assim. Eu, bem sinceramente, bem sinceramente né? o Baldaço até falou isso. Eu e eu por um incrível coincidência, todo mundo concordei com ele. Eu queria um esse... dia. Vai perder, não vai perder de novo pra Chipato, que nem perdeu aquela exatamente. vez. É impossível. É, é... O time do Grêmio jogou muita bola do, uh, sábado contra o Grenão. Não vai perder pra esse time. o cara estão tá em 13o do campeonato, que chileno, acho que é. O Anderson não tá acertando uma, coitado. É. Pelo amor de Deus. Ô, esse é um cara que um dia, se tivesse sentado aqui, eu ia pirar, velho. Eu sou gremista, mas fãzaço do Baldaço. Cara, mas assim, ó, querendo ou não, eu sou colorado. Se tu botasse o baldaço aqui, eu ia dar risada conversar com ele. Mas se tu botasse o Bagé aqui também ia dar risada, conversar com ele. Cara, não importa o time cara, da pessoa, é pessoa cara, não importa né? não não, é usar risada. Tudo bem, eu, eu também curto o Bagé, mas o baldaço é forte. Ele é um ele ser humano é um autêntico, humano. cara. Ele não tenta, né? Ele, é, ele deu foda-se. Segunda-feira ele meteu mas... meu Ele é? Assim, é um, um bando de bunda mole. <laughs> deu certo. Ah, pouco ele perdeu. Eu ria muito com ele. Mas... ele perdeu o espaço dos meios tradicionais e de rádio e tal, e criou o espaço dele e deu certo, né? Exatamente. Deu certo Fazendo o que talvez o Marastro criar... não ia aceitar. Não, mas eu acho que, não, eles... eu acho que ele, ele, ele sempre, certo. ele, na realidade, sempre teve na, por cima. Assim. É teve bem, um leve momento que ele mas... tá... Mas, tipo, quando eles chamaram tá ele pros donos da bola, eles acharam que ele nem ia querer vir. Ele foi para o do aí. E o cara. Não, mas é, é aquela Fechou questão... um time ali que a falou. gente fala, já falou aqui antigamente que saiu, os. Depois, o pessoal da Band continuou super Sim. forte na internet, né? Hum? Aquele dono da, saiu, dono, tá... dono da bola tá Sim, os donos da bola de hoje. O pessoal que saiu, né? Sim, o pessoal, pessoal saiu. que saiu, que montou ali, passa uhum. assim, ó. Uma das coisas que eu, eu se... achava que sempre tinha que ser. Cara, a pior coisa do mundo é tu tá escutando alguém que tu não sabe qual posição que ele é. Ele dá uma opinião aqui, uma opinião ali, mas tu não sabe se ele não, é colorado, que... se ele é gremista. Eu acho bacana, colocar assim, eu sou colorado, eu tenho, eu posso criticar meu time, uh, ou eu vou elogiar, eu vou criticar, eu vou elogiar, eu vou criticar o Grêmio. Uh, tu é gremiça, tu vai elogiar o teu time, vai criticar o teu time, vai elogiar o meu, vai criticar o meu. Cara, mas aí eu não, sei meu, qual é a base não, do mas cara. Eu aqui. acho que os isentos é bom também pro cara ouvir ouvi o, ouvi o, que o ponto de vista de alguém que não quer se aparecer, que ele tem que ser filtrado. Eu acho legal. Mas ele. ele não é isento. É. Aí o que tá. O, o, não, eu não. Só não, não revela. Exatamente. O cara que não revela, que tu acha que é, que é isento, é Saraiva, acaba sendo mais chato, que daqui a pouco tu descobre assim, pá, ele torce pra tal time. Poxa, ele sempre falou mal do time só pra dizer que ele não é daquele time. Mas o... É alguém que... É eu... um cara que eu desconfio de onde é que ele é, mas eu acho engraçado os malabarismos que ele faz pra tentar que não... Pois é? é, aí o cara é, não, fazendo malabarismo. O Vaguinho, o Vaguinho eu gostava mais dele quando eu achava que ele era gremista. Porque ele foi colorado, de... ah, Vaguinho, <laughs> não... Aí, né, aí não, não. não só, chega o só chega o baldaço aqui pra mim, já tá o bom. O cara que é declarado e acaba fazendo os jogos dos dois times é o Guerrinha, na é gaúcha. Sim. E é colorado, e critica o Inter, até mais o Inter que o próprio Grêmio. Eu, esqueço, eu acho que quando tu acaba sendo daquele time, daquele time tu tem mais propriedade, Sim. né? Porque tu às vezes te criou, vendo, acompanhando, viu grandes times do teu time. Aí hoje tu vê os caras, porra, querendo ou não, bem sincero, o pessoal fala assim: ah, o Inter montou uma seleção, se tu pegar os jogadores do Inter, sub-20 e tal, são jogadores que todos eles tiverem seleção. como que assunto aleatório pra terminar também, né? 18 horas, 10 anos. Culpa dos patos. Uhum. Então, Vanir. valeu, muito obrigado aí muito obrigado. pela tá bom, tua participação que, eu aí. Eu que agradeço, cara. Tava espetacular. Foi bom, como disse, eu só admiro o trabalho de vocês. Tenho acompanhado aí já algumas pessoas passaram por aqui. Vou acompanhar mais ainda o teu, teu canal, teu projeto, eu estou acompanhando, mas estamos aí, estamos aí, vamos motivação pode me hum, ser importante. É mas é importante tá aqui, sem que precisar, aí contem comigo, pra gente trocar uma ideia, bater um papo. Da mesma forma, amigo. Mas valeu a pena, valeu muito a pena essa noite a gente conversar bastante coisa sobre Santa Cruz. É, e é, tem bastante é, para conversar. Depois, depois, tu passa depois lá, que tu passar lá, passa lá, vai valer mais a pena. Não, vamos é. lá, tá aberto <laughs> agora. Aberta essa. Faz, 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 faz <laughs> o, site. o site tá, a Marieta não vai conseguir não, usar o vale. Não, não. <laughs> Então, galera, galera, muito obrigado aí pra quem nos acompanhou também. Na quinta-feira a gente Valeu, tá gente. de volta com o doutor William Hudson. Vamos falar aqui de alimentação saudável, alimentação vegetal. Tá vai ser o Diego esporte. que vai falar, não vai o, ser o Diego caso. vai perguntar bastante na quinta-feira. Então, tu já nem reclama, senão já nem te chama quinta-feira, te dou o horário errado. Ah, não, a gente. conversa dele, então vai ser. Nossa, pode vai ser... Ah, coitado, Ele, vai ser um... Ele que vai nos... Nós vamos fazer é bem, tanta pergunta, vai ser uma consulta é grátis. <laughs> aproveitar Vou aproveitar do... Do... porque... Casa. No... Pessoal, desculpa roubar então, cara. tempo de vocês aí de novo, obrigado. Então, galera, valeu, beijo no coração, beijo valeu, no coração. até